criptomoeda, Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Bom dia, caros CryptoLovers, CryptoEntusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 263. Bom dia, galera. Bem-vindos. Eu queria deixar um salve especial aí pra galera que deixou o follow. Obrigado, Duda Dornelles. Duda Dornelles. Deve ser isso. Duda Dornelles. Vai ficar assim, tá? Desculpa aí, Duda. Mi Batista SF, obrigado também pelo follow, tamo junto. Muito bem-vindos ao nosso canal, muito bem-vindas. É que Duda pode ser Eduarda, pode ser Eduardo. Mi Batista pode ser Michel, como pode ser Miriam. Então eu não sei, então vai ficar assim. Bem-vindos, bem-vindas, tá, ao Morning Crypto. Bom dia, bom dia. Chega mais, chega lá logo com aquela jarra de café, tradicional jarra de café. Arruma um lugarzinho aí no auditório virtual do nosso Bitcoin Converso. O que é isso? Criptomoeda. No mundo das criptomoedas, né? É tudo botinada. Deixa o povo. Quer deixar um salve também, um bom dia pro Edilson, pro John MTW, bom dias. Afonso Neto, João Mino. O IceBot foi banido finalmente, eu acho que agora saiu, mano. Na hora que eu vi ele ali, eu falei, eu vou tirar essa desgraça, vai ser na marra. Entrei lá no site e desabilitei o bot, não é possível que esse bot continue aí pentelhando. Thiago BTT, bom dia também. O Elber já tá por aí, bom dia. Peter Ukraniev, bom dia. Thales Andrade. Pensei que o Ed era metaleiro, sei lá, sobre o som, né? Eu sempre deixo os créditos das músicas que estão rolando. Então, ou você vai encontrar ela exatamente aqui em cima, nessas telas, e na tela de abertura e na tela de encerramento, o crédito vai ficar embaixo, em algum lugar, né? Sim, eu curto muito metal, mas eu curto também um eletrônico cyberpunk. Tipo anos 80, tá ligado? Eu curto esse tipo de som também, e pra mim é muito bom pra concentrar, assim, eu gosto desse tipo de som. Ou metalzinho, que aí, mano, metalzinho vai cair muito bem. Cai muito bem. Mas já, bom, na carreira de música eu toquei até sertanejo, né? Toquei axé. Toquei axé de turbante na cabeça e descalço. Toquei sertanejo. Né? Mas de gosto mesmo, um metal sempre cai bem. E aí eu tenho que colocar músicas que são free pra stream, porque senão é tudo taxado. O pessoal corta o vídeo, derruba o vídeo. É super caótico. Então eu tive que achar umas músicas aí que são copyright free.
achei que elas combinavam com o tema cyberpunk da live, né? Vocês podem perceber que tem, né, um tema todo aqui montado. Inclusive, esse frame aqui, inclusive, fui eu que desenhei esse frame aqui para poder comportar as coisas que eu acho que seriam interessantes da live, né? Desenhei esse frame, coloquei aqui, ó, tem uma chave pública desse lado aqui, que é a chave que eu uso para assinar mensagens. Então, se você quiser saber se sou eu mesmo falando, sabe? Mandei uma mensagem, será que é o Ed respondendo? Pede para assinar uma mensagem. Ah, mas pô, como tem, onde tem a chave pública para confirmar que é o Ed? Cara, olha só, tem uma chave pública deste lado, GPG, e tem outra chave aqui, ó, que é o meu blockchain ID da Original Mine, tá aqui também. Então, cara, assim, tá aí, tá aí, posso comprovar que sou eu, está em todas as lives exposto. Também as chaves, essa chave pública aqui, você vai encontrar no Twitter, você vai encontrar no GitHub, vai encontrar no falecido Facebook, no LinkedIn, em todas as redes sociais, no Mastodon, todas as redes sociais que eu tiver, você vai encontrar a minha chave pública. Se precisar confirmar que sou eu mesmo que está te chamando para bater um papo, para vender uma criptomoeda nova, uma shitcoin, ou participar de um esquema que vai te deixar milionário, né? Ou vender... participar de uma whitelist de NFTs que só você recebeu no Instagram, é só falar assim, Ed, então assina aqui pra mim, sei lá, o céu está azul, banana, abacaxi, melão, a frase que você quiser. Se assinar com essa chave aqui, sou eu, né? Como não vai ser, não vai ter como assinar, né? Porque eu não vou fazer esse tipo de coisa. Então ficou na dúvida, tem meios aí pra comprovar que eu sou eu e estão expostos em todas as lives, desde a live piloto número zero. Fora todas as minhas redes. Todas as minhas redes, você vai encontrar essas chaves públicas publicadas, né? Então, na dúvida, só pedir para assinar uma mensagem. Fala, Ed, assina. Aí, na hora que você for verificar, você vai ver que foi assinado com essa chave aqui. É só bater na live. Abriu a live, você achou, tá aqui, verificou. Putz, é essa mesmo? Começa com C205, blá, blá. Beleza, né? Então é uma prova de identidade, caso o engraçadinho te chame aí no WhatsApp, no Telegram, nem uso o Telegram mais, né? Te chame aí na, sei lá, cara, qualquer rede te passando por mim, desconfie, não acredite. Eu mal uso as redes sociais, converso com pouquíssimas pessoas e mal publico. E assim, apareceu falando, pode falar, então, ah, Ed, é você mesmo? Assina essa frase aqui pra mim. Pede pra assinar, aí você verifica. Verifica online, né? Verifica online. Fácil, fácil. Então, Thay, quem mais já chegou? Quem mais? Deixa eu ver as mensagens, tô passando aqui. Kiko, bom dia. Eloy Cruz, bom dia também. Renan Ferreira, Junis TV. Quem mais? Bitburger, olha, eu vi o Bitburger chegar aí, gente. Você tem cara de pagodeiro. Já toquei pagode também, tá? Porra! Oh, já toquei muito pagode. Não foi pouco, não. Já toquei pagode, já toquei sambão, muita bossa nova, jazz, blues. Já, né? E aí no final é girado o resto do vídeo. Putz, cara, essa não é não, viu, Elber? Essa não é não. Sabe por quê? Porque quando o vídeo eu subo ele pro YouTube, ou o vídeo aqui da Twitch e tal, ou da Twitch exporta pro YouTube, essas plataformas elas têm sistemas de compressão. Então, cara, não tem... Putz, não dá pra ver. É um saco. Já leu Neuromancer? Não li, João Mino. Mas tenho curiosidade. Mas não li. É que, cara, tudo que eu tenho lido nos últimos 600 anos da minha existência, tem sido tudo material técnico. Cara, se é livro, é sobre ou sobre a psique humana, que acaba sendo livro técnico, ou é sobre computação. Leio papers horrores. Cara, eu não lembro qual foi o último livro de ficção científica ou sei lá, história que eu li. Talvez... Cara, eu sei sim. Ó, eu sei sim.
E para você ter ideia do grau de problema que isso é, o último livro, romance, ficção científica, seja lá o que for, que eu li inteiro, li, reli, e acho que foi mesmo o último, foi Senhor dos Anéis. Quando ele chegou no Brasil, a primeira versão em português, eu tive os três livros em português. Para você ter ideia, eu estava comprando os livros conforme eles iam sendo traduzidos. Traduzidos. Iam sendo lançados. Não é tipo, ah, lançou a coleção de uma vez. Não. Chegou o primeiro, depois o segundo, tive que esperar uma cacetada de tempo. O terceiro, não tinha os livros em inglês no Brasil. Aí depois que eu li os livros, e li mais de uma vez em português, eu li os livros em inglês, tinha o livro dos mapas, li o Hobbit, Silmarillion, eu mestrava RPG, cara, foi assim, foi esse eu li e reli muito, cara, esse eu vou dizer. E fui assistir os livros no, fui assistir os livros no cinema, né? Fui assistir os livros no cinema, para o desespero dos meus amigos, porque eu sabia as falas de cor e salteado. Eu ia falando as falas junto com o filme em inglês, os caras me xingavam até, Gerson, desculpa até hoje, porque eu lembro do Gerson me xingando e me dando murro no cinema, porque, mano, eu ficava falando. Mas eu também fiz isso com Star Wars e também Matrix, depois da 24ª vez, as falas estavam todas decoradas também, né? Bom dia, Nak. Bom dia. Ah, é pra ter certeza que é você que me manda Pix, né? Mensagem via Pix. Pois é, Peter. Pede pro Ed do Pix também assinar mensagem, tá? É. Felipe OG, bom dia. Como funciona isso? A pessoa pode só copiar? Então, não pode só copiar. Por quê? Porque pra assinar a mensagem, ela tem que ter a minha chave privada. Está comigo. Aqui, localmente, e não tá nem nessa máquina, tá numa outra máquina, que tá criptografada com uma senha, né? Então, por exemplo, eu, para assinar essa mensagem, eu vou ter que abrir minha chave, utilizar minha chave para assinar a mensagem, e aí quando você for verificar a assinatura digital, aí você vai ver que tá assinada com essa chave que tá aqui do lado. Aí ele vai mostrar para você que quem assinou essa mensagem é o dono. Então é impossível copiar. Aqui. É impossível copiar. Impossível. O cara tem que ter a minha chave privada. O cara tem que ter acessado as minhas coisas aqui. Ter conhecimento das minhas senhas. Para acessar minha chave privada que tá sempre local. Não tá na internet. É tipo, não dá. Entendeu? Então essa é uma verificação pública. É mais ou menos como funciona, no caso, uma transação de Bitcoin, que você, para fazer a transação de Bitcoin, você usa sua chave privada para assinar a transação de Bitcoin, aí ela vai para a rede. Quando o cara vê a transação, para ver que foi você mesmo que enviou, ele mostra a wallet. A wallet é um hash da chave pública. Então, a transação das criptomoedas em geral, e todas elas utilizam o mesmo tipo de criptografia que a gente chama de assimétrica, a pessoa que faz a transação, ela tem a senha, que é a chave privada, e todas as outras pessoas vão poder verificar que foi ela que fez a transação através da chave pública, que é a wallet, o endereço da wallet representa a chave pública do cara. É a mesma coisa, só que uso uma tecnologia mais tradicional aqui, né? Que é a PGP, que é mais voltada para isso. Mas eu posso assinar também com a wallet, o endereço, né, do blockchain ID gerado aqui, que é o endereço Bitcoin, utilizando a criptografia do Bitcoin. Por isso que eu deixo as duas expostas aqui, as duas, uma de cada lado. Tá? Então, pede para assinar, veio com uma ou veio com a outra... Fui eu, né? Que mais? Mandar a chave CPF. Ai, meu Deus, manda a chave CPF. É massa gênero cyberpunk, também curto. Pois é, cara, eu sou suspeito a falar, eu vivo muito isso. Tô inserido nesse mundo há muito tempo, né? 600 anos. Pois é. Dani, tá banida, logo cedo. André Julião, bom dia, bem-vindo aí. Né? Quem mais já chegou por aí também? Abu, bom dia.
O Abu mandou uma mensagem ali e falou: tem uma Trezor vinculada com a MetaMask também, com a rede ETH e Polygon. Ontem eu olhei no Polygon Scan e meu endereço teve entrada de 2 tokens, PKT e RGN. Nunca comprei isso. É normal acontecer? É, Abu. É normal e é mais normal do que parece. Por quê? No mundo das criptomoedas, eu, por exemplo, posso te mandar um Bitcoin sem você precisar autorizar esse Bitcoin, certo? É simplesmente, se eu tiver acesso ao seu endereço, eu te mando o Bitcoin. Simplesmente te mando, né? É a mesma coisa com qualquer criptomoeda. Por isso que você não precisa pedir permissão de alguém para mandar a criptomoeda na wallet da pessoa. Bom, dito isso, o que acontece principalmente com tokens no Ethereum? Ontem a gente viu aqui um ataque de phishing feito com na Uniswap. O que o cara fez? O cara pegou um monte de gente que usava a Uniswap, criou um token generics, mandou para a wallet dos caras e depois, como ele tinha um e-mail das pessoas, que provavelmente foi o vazamento da OpenSea, ele mandou um e-mail para as pessoas e falando: olha, nós distribuímos o token XPTO para essas pessoas e você pode trocá-los pelos tokens da Uniswap. São só 10 mil tokens que estão disponíveis, faça isso agora. Aí a pessoa vai lá, olha o wallet, tem o token XPTO lá, aí entra na Uniswap, na verdade não era entrar na Uniswap, clique neste link e faça a conversão agora. Só que na hora que você clica no link, ele ia pedir autorização da sua wallet, e essa autorização na wallet não era para converter o token, era para eles poderem sacar os tokens da sua wallet diretamente para eles, né? Então, foi feito ataque de phishing. É muito comum as pessoas mandarem tokens. Então, se você já recebeu um NFT na OpenSea, muito provavelmente, daqui a pouco sua wallet vai começar a receber uma porrada de NFT. É spam. E tem um problema com isso. Muitas delas, para você poder resgatar ou transferir, aí você vai falar: meu, não quero esse lixo. Não quero lixo na minha wallet. Vou jogar fora, vou transferir. Aí você vai transferir e você não consegue, porque dá erro. Aí você perde, você pagou gas, né? Dá erro. Aí você entra no site dos caras, aí no site deles tem assim: olha, se você quiser transferir, você precisa desbloquear. Não existe isso, tá? Você precisa desbloquear. Clique aqui e desbloqueie o token. Na hora que você clica para desbloquear o token, na verdade é como o scamzinho que aconteceu ontem lá com o pessoal da Uniswap. Ele pede uma autorização. Essa autorização não é para desbloquear o token, mas para drenar a sua wallet dos tokens que você tem. Elas são muito safados. E isso acontece direto. Acontece direto na rede do Ethereum desde sempre. Então, preparem-se. A wallet Bitcoin só recebe Bitcoin. E ninguém quer te mandar Bitcoin de graça, né? Só eu que mando aqui nos sorteios que acontece todo dia, mas ninguém te manda Bitcoin. Você fala pro cara: pô, em vez de me mandar essa shitcoin aí, me manda Bitcoin, né? O cara não manda Bitcoin pra minha wallet, pô. Mas manda um monte de shitcoin. Por quê? Pra criar token no Ethereum, tem um monte de site que você dá 2 cliques e tá o token criado. E os caras estão usando isso pra fazer spam. E aí você vai transferir, ele te manda para vai ter o link lá de um site. Esse site vai pedir para você autorizar. E como controla essas autorizações? Tem que ler a autorização. A maior parte delas, eu vou dizer que 99% delas, é para roubar seus tokens. Só que as pessoas não leem. Ela vai lá, conecta a MetaMask, na Ledger, na Trezor, seja lá o que for, vai lá e autoriza. O cara vai lá e autoriza. Autorizou, já era. Então o que você faz? Larga lá e esquece. Finge que não tem nada. Né? É engraçado, na Tron, eles colocaram lá no Tron Scan, no Block Explorer, eles colocaram lá: ocultar spam coins ou scam coins. Aí ele oculta, ele não mostra. Você vê a tua wallet lá e ele não mostra. Aí você desmarca e aparece uma porrada de scam coin. Os caras fizeram isso lá. No Ether Scan não tem, né? Não tem.
Então aparece tudo. Aparece tudo. E, cara, deixa lá. Deixa, não tem o que fazer. Deixa lá. Deixa lá. Né? Paciência. Manda Pix sem pedir autorização. Pois é, ninguém me manda Pix. Ninguém me manda Pix. Ninguém me manda Pix. Ninguém me manda Bitcoin. Pô, manda Bitcoin pra mim, cara. Não manda token. Não manda token. Não quero token. Eu quero Bitcoin, cara. Me manda Satoshi. Mas se quiser mandar Bitcoin inteiro, eu aceito também. É. Manda sub aqui no programa, pô. O sub já ajuda bastante. Né? É só achar um crush doentio que não vai parar de mandar Pix de um centavo. Putz, cara, ouvi falar dos ataques de spam de a galera usando Pix pra mandar mensagem, né? Tipo, sistema de mensageria. Aí mandando tudo por Pix. Faz um Pix de um centavo e manda mensagem pra pessoa. Putz, cara. Mas manda bits, manda donate, né? Manda sub, manda Pix pra mim, aceito Pix. Manda Bitcoin. Quer me ver muito feliz? Manda um Satoshi, cara. Né? Mas a autorização é você que dá, viu, João Mina? É você que autoriza. Então, se você não autorizar, você não corre risco. Se você autorizar, aí, meu amigo, autorizou. Ou, né, autorizou. E os caras são ligeiros, ó. No momento que você autorizou, ele já vai lá e drena. Pra não ter risco, porque depois você entra e desautoriza, mas já foi embora. Ó, o Elber mandou bets no Twitter. Aceito bets no Twitter também. Aceito. Obrigado, Elber. Obrigado. Eles viraram Bitcoin, tá? Na Uphold. Muito provavelmente viraram, porque todo mês, quando eu recebo, né, os bets todos que ele deposita lá na Uphold, eu vou lá e transformo eles em Bitcoin, que é a melhor coisa para fazer com os bets, né? A gente ganha bet navegando, né? A gente navega. É, ganha bets lá, fica ganhando bets com os ads que os caras mandam. Aí ele vai para lá na Uphold e aí vira Satoshi. E aí, pô, Satoshi sempre bem-vindo, né? Manda pelo menos peso argentino. É que tá tipo peso de papel, né? Já. Mas também pode mandar. Assim, ó. É, a bem da verdade, mesmo que mandar token, é lógico que eu prefiro Satoshi, sem sombra de dúvidas, né? Prefiro Satoshi. Mas, qualquer token que venha cair na minha wallet, se não for uma scam coin e não dá pra converter, ela, no final das contas, acabará sendo convertida pra Satoshizinho, né? E aí vai Satoshizinho. Eu vou colecionando Satoshi, cara. Eu gosto de colecionar Satoshi. Né? De Satoshi em Satoshi, um dia vira um Bitcão inteiro, né? Vai lá, vai Satoshi. Uma hora vai, né? Pois é. Então, lembrando só, já chegamos a 450 inscritos. Na sexta-feira, vulgo amanhã, dia 15 de julho, teremos o sorteio aí de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Amanhã, tá chegando a data, ó. Amanhã teremos o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para o feliz sortudo membro do bloco. Qualquer pessoa que esteja inscrita no Morning Crypto pode participar do sorteio. Qualquer um. Tá? Vimos que temos mais de 370 inscritos. Dos 370 inscritos, apenas 76, olha só, 370 inscritos, apenas 76 pegaram ticket para o sorteio. O que eu vou falar? Azar, né? A galera não quer participar? Sorte dos 76 que já pegaram seus tickets. Pois é, né? Pois é. Então, alguém sabe como eu faço para dar resub no canal pelo Amazon Prime? Edu, quando ele vence mensalmente aí o botão de inscrever-se desbloqueia. Só aparece opção de pagar pelo cartão e PayPal. Ah, então, a Miriam falou aqui que primeiro tem que vincular a conta da Amazon com o Twitch. Deixa eu ver se tá atualizado aqui, ó, Prime.
Galera do bloco que está no Brasil pode testar o Amazon Prime 30 dias. Olha só. Ed, comprei apenas um ticket e estou confiante que vou ganhar. Melhor dar all-in ou confiar numzinho vagabundo. Ah, Junice, o que eu vou te falar, cara? Olha só na tela aí. É, tem 76 pessoas. Aqui, ó. Olha na tela aqui embaixo. Aqui, ó. 76 pessoas entraram no sorteio. Mas essas 76 pessoas pegaram 1.371 tickets. Né? Então, aí, cara, o que eu vou te falar, né? Eu acho assim, quanto mais tickets, mais chances. E é mais ou menos, é por isso que você assiste o Morning Crypto pra pegar bloquito, né? Pra minerar bloquito. Quanto mais bloquitos você tem, mais tickets você pode pegar no sorteio. É de graça, cara. Você tá assistindo aí há tanto tempo. Assim, eu não economizaria... Junis tira o escorpião da wallet de bloquitos. É, cara, tira o escorpião dos bloquitos aí, cara. Porque assim, o bloquito é pra usar pra isso. Se não usar o bloquito quando você tem, né? Quando você pode usar pra que é pegar mais tickets pro sorteio, é pra de vez em quando pra pegar uns NFTs, mandar uma mensagem. Cara, assim, tá aí pra usar, né? Tá aí pra usar. Não, não é hold de bloquitos, cara. Não é hold de bloquitos. Fora da live não tem valor nenhum. Tá aí, né? Tá aí. Quem tá usando seus bloquitos tá aumentando as chances, ó. A cada 500 bloquitos é um ticket extra. 500 bloquitos, um ticket extra. Tem gente até que tá dropando um monte de sub no canal pra pegar mais bloquitos. Porque pra cada sub que dropa, são mais 1.500 bloquitos por sub. Por inscrição. Oi, Edu, obrigado aí pelo resub, viu? 9 meses, valeu. Deu certo? Era esse link mesmo? Era, né? Então, na dúvida, exclamação, quem quiser saber como utilizar o Prime para se inscrever no programa, exclamação Prime aí no chat, que o bot navegante vai te mandar um link. Esse link você vincula o seu Prime, pode usar o Prime para se inscrever no canal. Como que eu vou dar all-in no Paga Marreco? Essa porra, Junice. Cultura degenerada de aposta do bloco me fez perder a maior parte dos meus bloquitos sede. É, tem quem ganha e tem quem perde, né? Tem quem perde e fica sede, tem quem ganha, tem mais bloquitos pra pegar a ticket, né? Aí tem que ter juízo, né? O programa é 18+. Tem que ter juízo, pô, tem que ter juízo. Aí o cara vai e põe all-in dos bloquitos nas apostas e perde, porra. Aí como que faz, né? Ô louco, mano. Né? Aí, pô. Como faz, né? A galera tá perdendo tudo em corrida de cavalo, pô, mano. É pra você farmar uns bloquitos extra, não é pra você perder os seus bloquitos que você vai usar pra pegar wallet, né? Tem quem perde e fica sede, né, meu? Pois é, né, Naka, até rima. Melhor dar win bloquitos do que dar win na Celsius, né? Olha lá, tem gente que tá muito sede que foi dar win na Celsius, pô, mano. É, vamos falar de Celsius e vai ser já já, mas antes de falar de Celsius... Vamos falar aqui do Paga Marreco de hoje, já que o Cypherpunk puxou a cultura degenerada das apostas, a gente ficou ontem de ver se o X, enfim, estaria positivo ou negativo no programa de hoje. Foram 2.500 bloquitos, 9 participantes, 2.500 bloquitos, 33% achou que ela estaria positiva hoje e 67% achou que estaria negativo hoje. Então, que rufe os tambores... Vamos ver que pé que ficou. Negativou, olha lá. Nossa, mas tinha dado uma pampada e caiu. Nossa, menos 0,16%. Então, negativou. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga, Marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Ô, Junis, a casa sempre ganha, né? Sabe o que é pior, Junis?
a casa não fica com nada, que a casa não cobra FII. A casa aqui da, a casa das apostas aqui, né? Que não pode falar que é aposta, é mercado de previsões, né? A casa não ganha FII, né? Vocês apostam entre vocês aí e os bloquitos que vai passa da mão de um para outro. Por isso que é paga marreco, né? A casa nem fica com FII aqui, cara. Podia ficar. Aí eu ia drenar os bloquitos de todo mundo. A casa não pode nem participar dos sorteios. Pior que é ser. Pior que é verdade. A casa tá vetada aí, nem participa do sorteio. Né? A casa nem participa do sorteio. Bloquitos na LN. Não, aí são Satoshis, né? Satoshis na Lightning Network. Bloquitos na Lightning Network ainda não. Né? Cyberpunk, 50% do conteúdo envolve aleatoriedade random. Fica a dica. 50% do Morning Crypto. É, sempre 50%, né? Pode ser que suba, pode ser que caia. Pode ser que você ganhe, pode ser que você perca. Pode ser que a China tenha uma ideia boa com as criptomoedas, pode ser que tenha uma ideia ruim. Pode ser que uma moeda, sei lá, né? Que tenha... É, você entendeu? Entendeu? Vamos lá para a pauta de hoje, governos reguladores. Notícias de mercado, NFT e metaverso. Vamos falar de China, vamos falar da União, das Nações Unidas. Vamos falar de Celsius, vamos falar de treta, de aumento do supply do Bitcoin. Heresia, hein? Heresia. Vamos falar de Elon Musk. Pô, mano, essa aqui eu ia trazer ontem, acabei não trazendo, mas eu vou ter que mostrar essa demais. Vamos falar de Bitcoin no espaço, vamos falar de Ethereum e Mining Pools, o que acontecerão com elas e os mineradores. Vamos falar de NFTs, vamos falar de metaversos, vamos falar de Playboy. É, cara, Playboy, a gente já falou de Playboy esses dias aqui, parece que a saga dos caras continua. Pois é, mas isso vai ficar lá pro final, vamos começar então falando de China. O Banco Central da China está ampliando, está expandindo o deploy aí do ECNI, a CBDC chinesa, para outras províncias. Tá? Ela já estava em 15 províncias, tá? Os caras estão aumentando, e ainda falam que está em teste, hein? Estava em 11 sites total, estão ampliando para 23. Neste momento, tá? Já estava funcionando em 15 das 31 províncias chinesas e agora eles vão expandir aí para 23 sites, test sites lá. Eles disseram que só na última atualização que eles fizeram já teve mais de 260 milhões de transações utilizando o ECNI, o Yuan Digital. É muita coisa. Então a China é definitivamente o país que está mais avançado aí no uso do Yuan Digital. Mas eles falam mais coisas aí. Ô Ricardo, ajuda nós. Os testes do ICNY durante o primeiro semestre de 2022, como meio de pagamento durante as Olimpíadas de Pequim, foram espetacularmente bem sucedidos. O ICNY demonstrou ser uma ferramenta inestimável para melhorar a qualidade de vida, estimular o consumo, aumentar a demanda interna e garantir o desenvolvimento econômico estável por meio de suas funções, como a de contratos inteligente. Pois é, então a China continua na expansão aí constante do uso do ECNI, do Yuan Digital, e a gente sabe, a gente sempre fala aqui dos riscos das CBDCs, principalmente em relação à privacidade dos usuários, do cidadão, e também da possibilidade do governo fazer confisco, bloqueio, débitos indevidos. Ah, tomei uma multa, debitou da sua wallet imediatamente. Né? Ele vai ter controle completo sobre a sua vida e também sobre o que você tem de recurso. A gente viu também que a CBDC brasileira, eles estão implementando funcionalidades para evitar que possa haver uma corrida aos bancos. Então, caso o governo queira ou ter uma atitude ruim na economia, nunca tem, né? No Brasil, imagina ter uma atitude, uma decisão ruim na economia brasileira. Isso é como se não acontecesse. Isso é raríssimo acontecer, né? O governo brasileiro, ele é super responsável, né, com o setor econômico.
Mas vamos supor que caso o governo dê uma deslizada, assim, e aí a galera resolva correr aos bancos para sacar o seu dinheirinho que está nos bancos, o governo imediatamente ele pode bloquear o dinheiro das pessoas. Não é bloquear a conta bancária. Não, ele vai bloquear diretamente o dinheiro. Cara, isso é bizarro. E o governo todo feliz mandou um documento lá pro BIS dizendo que olha só como a gente é exemplo aqui, ó. Ou seja, pra mim isso é um péssimo sinal, né? O governo tá com as intenções declaradas, né? Cyberpunk, na real, o Brasil já tem isso agora com o Pix. Pode até não ser tecnicamente a mesma tecnologia, mas a real é que tudo agora passa pelas mãos do Banco Central. Acredito que, eventualmente, eles vão ter um app proprietário para cortar os middlemen. Cyberpunk, eu acho que é um pouco diferente, porque o Pix, ele só permite a transferência. O Pix é o trilho por onde você manda o seu dinheiro de um lado para o outro, né? É, quem bloqueia hoje ainda é o banco. Então, para evitar uma corrida aos bancos, o banco vai lá e fala que você não pode sacar. Ele fecha a porta e fala que você não pode sacar. Mas isso está no banco, esse controle de bloquear o recurso, não deixar sacar e tal. O Pix é só o trilho, né? O governo, se ele desligar o Pix, você vai fazer um DOC, vai fazer um TED. Agora, com a CBDC brasileira, com o real digital, a coisa muda de figura. Eles vão fazer o bloqueio ou débito do dinheiro diretamente da sua wallet. Não importa em qual banco ela esteja. Então, tomou multa, debita da sua wallet. Não foi com a sua cara? Bloqueia a tua conta. Confisca? Direto da sua wallet. Bloqueia na sua wallet. É direto, os caras apertam um botão. Governo, a gente não tá falando dos bancos tomando uma decisão arbitrária, né? A gente tá falando de governo tendo esse poder em mãos. Além de que o governo ainda vai ter o monitoramento e toda a informação de onde você está gastando o seu dinheiro. Ah, mas com o Pix já tem. Óbvio, porque o Pix, cartão de crédito, você fez uma transferência para o meu digital, o banco tem a informação. Né? O banco tem a informação. Quando você fala em Pix, provavelmente o Banco Central passa a ter essa informação. Quando a gente fala em CBDC, a gente está falando do governo ter essa informação direto com eles. Direto. Governo. Cara, é outra treta, saca? É em outro nível. Aí você tem um governo que tá querendo comprar software espião aí, Pegasus, né? É, software que hackeia os seus dispositivos e outros, né? E foi tentar fazer outra compra recentemente. Pô, esse tipo de atitude do governo, eu tô falando governo, não tô falando partido, não tô falando governo. Isso pode ter sido nosso governo, governos anteriores tentaram aí calar a própria imprensa também. Todo governo que passa tenta calar a imprensa, né? Esse aqui pelo menos conseguiu botar mais medo, mas os outros tentaram regular, calar a imprensa. E todo governo quer que você não tenha capacidade de se expressar por conta própria. É papel do governo, né? A gente já falou aqui várias vezes que é coerção, medo, né? E controle. Eles têm esse poder aí, né? Os caras querem poder. Imagina, cara. Os caras sabendo onde você gasta, o que, como e quando. Aí chega, sei lá. Vou dar um exemplo. Você tá lá com a sua esposa, namorada, beat boy, beat girl, sei lá. Quer ter um momento lá mais divertido, lá, dar uma apimentada no relacionamento. Passa numa lojinha aí, compra umas coisinhas diferentes, vão fazer uma brincadeira em casa e tal. Você quer que o governo tenha acesso a essa informação do que você gastou onde? Saiu pra jantar, foi em restaurante. Qual o interesse do governo que tem informação de onde você tá saindo pra comer, onde você tá gastando o seu dinheiro? Por que você tem que deixar isso disponível para o governo? Né?
Agora imagina ele coletando toda essa informação e por um motivo ou outro o governo decide que você não é um cidadão bem-vindo. Decide. Falou assim, né, o governo. Quem tá lá, em algum momento decidiu. Começa a monitorar, começa a expor, porque tem vazamento. Ô, vazamento seletivo? Vamos falar de vazamento seletivo? Caras curtem um vazamento seletivo. Eles podem destruir a vida de qualquer pessoa apenas pelo hábito de consumo da pessoa. Se você é um comprador de NFT com cartão de crédito, sei lá por que você fez isso. Mas se, ou se você vai na lojinha comprar, sei lá, sex toys para passar um momento irreverente aí, diferente aí com o Beat Girl ou com o Beat Boy ou com a Beat Girl, tanto faz. E aí, cara? Por quê? Por que que, né? Os caras não tem coisa mais importante para se preocupar? O problema de você deixar a sua privacidade de lado é que em algum momento isso pode ser usado contra você. Fora a parte de controle de definir o que e onde você gasta, né? Lá na China. Pô, lá na China já é um baita de um problema. Se o cara é um mau pagador, não deixa usar o sistema público de transporte, cara. O cara não entra no trem se o cara tiver dívida. Porra, meu amigo. Por que que o sistema do trem, de repente o cara tá tentando ir trabalhar pra ganhar o dinheiro pra pagar as contas, e aí não pode, saca? Esse tipo de coisa, ela é tão bizarra, que o governo não poderia ter esse tipo de poder. Mas ele vai devagarzinho, passo a passo, ele vai querendo mais poder, e meu amigo, uma hora, já tá totalmente no encabrestado, né? Pois é. Controle total que querem, né? Mas um cidadão comum não entende, cara. E é difícil. As pessoas abrem mão da sua liberdade pela comodidade. É, a gente viu, a Miriam me mostrou agora há pouco, um e-mail que ela recebeu do Santander. O Santander falou assim, um post X falando dos benefícios do Santander. Aí embaixo, no e-mail, na imagem, tava assim, compartilhe agora seus dados e tenha acesso a todos esses benefícios. Cara, sério, tá escrito no post, compartilhe agora os seus dados com o Santander e tenha acesso a todos esses benefícios. Porra, cara, né? Ó, o Cypherpunk, por isso que a criptografia é a tecnologia que eu mais me apaixonei nos últimos tempos. É tecnologia da liberdade, exatamente. E eu defendo, tem muito cara que é Bitcoiner maximalista, que é isso que vai resolver a vida. Não, o Bitcoin, ele é mais uma expressão da criptografia. Quem salva é a criptografia. O Bitcoin é uma expressão da criptografia. Assim como as identidades digitais, também são expressões da criptografia. Quem salva, no final das contas, é a criptografia, e a gente precisa defender o uso da criptografia e expandir o uso da criptografia, que mais pessoas saibam como, quando e por que a criptografia ela é tão poderosa para proteger a sua privacidade e preservar a sua liberdade, né? O Bitcoin, a gente está falando de sua liberdade financeira, mas você também tem a liberdade das coisas que você comenta, que você pratica no mundo digital, a sua existência no mundo digital, ela tem que ter a privacidade preservada. E só a criptografia consegue fazer isso. Né? O Naki perguntou ali, deixa eu ver. Ed, tem algum tipo de criptografia que supera o SHA do BTC? Naki, vamos lá. O SHA é uma criptografia, a gente chama de mão única, tá? É um hash, é uma assinatura digital, é um hash que converte. É como se fosse a extração de DNA de um conteúdo digital. Então, o SHA, ele é o DNA daquela informação digital. Então, ele é o DNA daquele bloco. É uma informação única, exclusiva, unívoca,
que identifica um bloco. O SHA também é usado para arquivos. Qualquer arquivo digital, você consegue calcular, extrair o SHA desse arquivo, né? Beleza. Dito isso, existem tecnologias de assinatura digital mais modernas que o SHA? Existem, tá? O SHA, ele vem passando por evoluções. Tinha lá, desde o... Vai, vamos falar da... CRC lá atrás, MD5, SHA-1, SHA-2, SHA-3, né? Com Ketchak e outros algoritmos. Então, o que aconteceu para a evolução desses algoritmos? Sempre que você faz uma colisão são duas informações digitais diferentes, duas informações digitais diferentes que geram o mesmo hash. Tá? Se isso acontecer, a gente chama de colisão. Então, se você for capaz de produzir duas informações totalmente diferentes e elas gerarem o mesmo hash, houve uma colisão. Aquele algoritmo, ele deve ser abandonado. Deveria ser abandonado depois que uma colisão ocorre. Então, MD5 já houve colisão há muito tempo. SHA-1 já houve colisão há muito tempo. SHA-2 não houve colisão. Não houve colisão no SHA-2 até o momento. Tá? SHA-3 com Ketchak, que é o algoritmo que está por baixo dele, não houve colisão e ele seria, inclusive, mais resiliente, inclusive, à computação quântica, potencialmente resiliente à computação quântica. Né? Mas a gente não tem a computação... A gente não tem nem a computação quântica, nem a criptografia quântica para conseguir colocar eles à prova. Então, você tem todos os dados teóricos, estudos teóricos, você não tem na prática executando. A gente não tem ainda nem a computação, nem a criptografia quântica funcionando de maneira efetiva para você poder testar isso. Mas onde a gente está hoje é o SHA-256, o SHA-2. Quando Satoshi Nakamoto criou o Bitcoin... Bom dia, Virgo. Obrigado pelos 3 meses, viu? Obrigado pelos 3 meses. Voltando em 2009, 2008, naquele momento em que o Bitcoin estava sendo desenvolvido, o SHA-256 era a melhor tecnologia que tinha. O SHA-3 ainda não tinha sido desenvolvido. Quando o Ethereum aparece em 2015, ele já havia sido desenvolvido. Quando o Bitcoin foi desenvolvido ou prototipado a partir de 2008, não existia ainda o SHA-3. Então, o Satoshi Nakamoto utilizou a tecnologia de ponta daquela época. Pô, Ed, mas já tinha o SHA-384 e o SHA-512. O SHA-512, ele é muito mais lento do que o SHA-256. E até o momento, não existe nada que tenha colocado o SHA-256 em risco. Como a gente está falando do Bitcoin e o Satoshi Nakamoto sempre foi muito cuidadoso com a quantidade de espaço que usa em disco, o tamanho das informações que estão sendo alocadas. E lembrando que no Bitcoin, você paga o fee relacionado ao espaço que sua transação está ocupando. Quanto menos espaço ocupar, melhor, mais barato e menos espaço em disco são necessários, né? Então, o SHA-256, ele foi utilizado naquela época por conta de espaço e por conta de velocidade, sendo que não havia risco. Não há risco ainda, tá? Não é que não havia, não há risco ainda para o SHA-256. Depois disso, foi desenvolvido e difundido o SHA-3. Então, muitas tecnologias, hoje, se você criar um blockchain do zero hoje, não haveria por que utilizar o SHA-256, sendo que já existem outras tecnologias como o SHA-3, cara, são rápidos, são super eficientes e tem uma longevidade monstruosa, né? Então, assim, hoje tem melhor que o SHA, mas o SHA só faz assinatura digital. Ele faz essa assinatura digital, ele extrai o DNA do conteúdo, de maneira que você consegue ler esse DNA e você não consegue transformar o DNA no conteúdo de novo. Você transforma o conteúdo e calcula, você extrai aquele DNA. Mas o DNA não é o conteúdo em si. Nak, obrigado aí pelos 3 subgifts, cara. Valeu pela força. Obrigadão. Aí, quem ganhou? Denilson Silva, Fernando Bob e Magina Neto. Bem-vindos aí, se tornam membros do bloco graças ao Nak.
saibam que vocês vão poder participar do sorteio do Morning Crypto, que vai acontecer amanhã. É só passar na lojinha e pegar um ticket para o sorteio. Exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat. Entra no link e peguem os seus tickets, tá? Não deixem de pegar os tickets. Crypto Ninja School, obrigado também pelos 2 meses. Tamo junto. Tá, sorteio amanhã, lembrando, de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, produzida aí pela Ledger, um dos melhores equipamentos de hardware wallets do planeta. Será a 11ª que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. Tá. Valeu, Nak, obrigado, cara. Lembrando também, Nak, mandou 3 subgifts aí, tá? São 4.500 bloquitos. São 1.500 bloquitos por cada subgift, tá? Aproveita esses 1.500 bloquitos de cada um deles aí, 4.500 bloquitos, pode transformar em tickets para o sorteio também, né? Mais tickets para o sorteio. Então, voltando aqui. Então, lembrando que o algoritmo de assinatura digital é a extração de DNA de uma frase, de um conteúdo digital, seja lá qual for. Vou até procurar num site aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó, peguei um site aqui só para demonstrar. Tá? Então, input. Vou pegar o input aqui. Sei lá. O conteúdo dessa parte. Banco Central da China. Banco Central da China. Tá? Vou pegar só essa frasezinha aqui. Se eu colocar ela como input, Banco Central da China expandirá a implementação do CNI. CNY. O SHA-256 que representa esta frase é este aqui, tá? Se eu colocar um ponto no final, ele muda completamente. Não é que muda só o finalzinho, ó. Ele muda completamente, tá? Ele é o hash, é um hash. Mas isso é o SHA-256. E o SHA-512? Olha o tamanho do SHA-512, é o dobro. Ou seja, se o Bitcoin tivesse sido programado com SHA-512 ao invés de SHA-256, potência, não daria o dobro do espaço em disco, mas vamos dizer aí que pelo menos uns 50% ele teria aumentado. Talvez, uns 50%. Então, ao invés de 400 GB, hoje o blockchain do Bitcoin estaria com 600 GB, sem necessidade, né? O SHA-384... ele é uma parcela desse cara aqui. Então, eles pegam uma quantidade de bits aqui inicialmente, tá? Os 384 bits ao invés de 512. Então, ele pega o SHA, ele calcula o SHA-512 e extrai só uma quantidade X de bits, os primeiros 384. Então, vocês vão ver que se eu calcular o SHA-384 dessa frase, ele vai ter o mesmo começo, 76321. Vamos ver? Ah, eles fizeram outro cálculo. Não, ou pegaram só, ou é só o final. Olha, posso ter falado besteira aqui, ó. Não, ele tá pegando só uma parcela. Desculpa, gente, desculpa. Ele tá pegando a parcela dos... A gente não vai conseguir ver. Aqui eu viajei na maionese. São os bits, não são os bytes. Ah, isso aqui são representação em bytes, óbvio, é óbvio. Ele pega os 384 bits, não são os bytes. São os 384 bits. A representação em bytes desses bits é diferente, por isso que ele é diferente, tá? Eu viajei aqui, esquece o que eu tava falando. Tava falando uma besteira tremenda. Então, o SHA-256, ele é metade do SHA-512, tá? Metade do SHA-512. E já existe o SHA-3. Ô, obrigado, Ti Franca. 5 subgifts. Olha lá quem ganhou. Gavillion, Carlos Guimarães, Gamer Coder, Link Lino e Julierme 8795. Agradeçam, Ti Franca. Galera que também ganhou do NAC. Agradeçam, NAC, que vocês se tornam membros do bloco. Lembrando que membros do bloco podem participar do sorteio que acontecerá amanhã. Não deixem de pegar seus tickets. Exclamação sorteio. Você que ganhou subgift no Morning Crypto, pegue o seu ticket para o sorteio que vai acontecer amanhã. Essa hardware wallet custa mais de R$1.000, tá? Manda ver aí. Exclamação sorteio no chat. Entra no link
pega pega um ticket ou mais, ou usa seus bloquitos para pegar mais tickets, tá? Não deixe de pegar os tickets. Brigadão aí. Então, o chá 3, né, com Ketchak ou outros aqui, você vai ter... É outro algoritmo, e seria um algoritmo mais moderno. Um algoritmo mais moderno, tá? Então, tem vários, olha só. Vai desde o CRC, MD2, MD5, SHA-1. Esses caras aqui você nem usa mais, porque é possível você criar um conteúdo diferente que tenha o mesmo hash, né? Olha só, por exemplo, o tamanho do hash do MD5 é muito pequenininho. Olha isso. Então, o número de combinações é minúsculo. MD2, pô, menor ainda. CRC, menor ainda. Olha isso. Cara, você acha que você consegue fazer uma outra combinação que dê 4 dígitos aqui? Consegue, né? Mesmo sendo hexadecimal. Consegue, né? Então, CRC é antiguíssimo. É antiguíssimo, né? Quando eu fiz os primeiros sistemas lá para adequar a Receita Federal com impressora fiscal, tal, para casa noturnas, bares e restaurantes, ainda usava CRC e estavam mudando para MD5. Cara, é muito velho, né? Mudando para MD5, que era o mais moderno na época, né? Aí, para você ter ideia, o Google internamente ainda usa SHA-1 dentro dos sistemas do Google. Mas como eu estava dizendo, isso é só a assinatura digital. Quando a gente fala em criptografia assimétrica, a gente tem criptografia de curvas elípticas, que é o ECDSA. Existem a criptografia RSA, que é uma mais antiga aí, mas ela é utilizada nos certificados digitais dos sites. Então, se o site tem SSL, muito provavelmente ela vai usar uma RSA. Eu não vou conseguir mostrar aqui, talvez eu consiga. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, vou tentar mostrar. Esse site aqui, ele tem o SSL, tem o cadeadinho aqui, né? Se eu entrar para ver a conexão segura, vou ver que o certificado é válido, beleza. Aí abriu aqui o certificado. Ó lá, o certificado RSA, é um certificado RSA com SHA-256. Então, ele utiliza tanto o RSA quanto o SHA-256. Aí aqui tem detalhes do certificado, traz... O algoritmo que usaram, tudo, quem foi o emissor, identificadores, tudo, assinatura digital, criptografia, thumbprint, normalmente é um hash aí para identificar o negócio. Então, os certificados digitais, ó, uma RSA de 2048 bits. Poderia ser 4096? Poderia. E sites que têm SSL com 1024 bits? Cara, é muito fácil. 1024 bits no RSA é super, super, super frágil. Tá? Sites que tenham SSL com 1024 bits, eles podem ter a criptografia descriptografada. A gente pode dizer assim, 2048 é mais difícil, 4096 é mais seguro. Tá? Quanto maior a quantidade de bits, mais lento fica o site. Infelizmente, essa é uma verdade. Então, RSA é outra. E aí, como funciona? É mais ou menos como a gente usa a criptografia do Bitcoin, como eu expliquei mais cedo na live hoje. Você tem uma chave privada, você usa essa chave privada para criptografar um texto, e aí a pessoa pode descriptografar com a chave pública, né? Então, desculpa. Você criptografa o texto com a chave privada para alguém, utilizando a chave pública da pessoa, e a pessoa dona daquela chave pública vai utilizar a sua chave privada correspondente para descriptografar. E se for só uma assinatura digital utilizando a chave privada? Beleza, a pessoa vai só verificar. Deixa eu ver se eu acho uma página aqui que eu tinha... uma demo aqui. A gente faz uma chave privada falsa aqui, só para ver se eu consigo demonstrar rapidamente. Deixa eu ver se eu acho só a página que eu queria. Não quero fazer isso na mão desse jeito. Ah, não tô achando fácil, não.
Eu vou ver se eu acho isso aí pra trazer na live. Eu tinha uma página que eu queria compartilhar com vocês, mas eu tenho ela guardada em algum lugar. Tô vendo se eu acho ela fácil aqui, mas não tenho ela guardada na mão. Não tem, eu tenho que procurar. Eu tenho que procurar pra poder demonstrar. Oi, a Miriam tá chamando aqui. Oi, fala. A Miriam tá apontando na minha tela alguma mensagem aqui. A mais recente, o Rico CT mandou ali, a mais recente atualizada e consequentemente mais utilizada, qual utilizada no Bitcoin? O Bitcoin utiliza como algoritmo de assinatura digital, é o SHA-256. Mas foi implementada no Taproot um tipo de criptografia, um tipo de algoritmo de criptografia chamado Schnorr. Ele é mais moderno, tá? Então, ele foi implementado agora no Taproot. Aí, as empresas, exchanges e sites e todo lugar que vai fazer a transferência de Bitcoin, ele tem que implementar o Schnorr, também as bibliotecas da Schnorr, para poder fazer endereços e fazer transferências, assinar digitalmente, utilizando o Schnorr, as transações. Porque o Bitcoin aceita todas. Ele aceita tanto em modo legado, as anteriores, né? O SHA-256 continua sendo utilizado pelos mineradores, continua, para os mineradores não muda nada, mas para quem faz a transação, muda. Então, você tem, no caso do Bitcoin, a mais recente e atualizada são as assinaturas Schnorr, tá? Porque ela está presente na atualização da Taproot. Cypherpunk colocou, o algoritmo de hashing do Bitcoin é o SHA-256, que é da família SHA-2, mas já existe SHA-3 com diversas implementações. Isso. É que o Bitcoin, na verdade, internamente, ele utiliza para os endereços e assinatura interna das transações, hoje ele pode utilizar Schnorr também. Do bloco, continua sendo SHA-256. Tá? A Schnorr, ela seria mais eficiente que a ECDSA. Além de que a assinatura digital, ela é sempre de um mesmo tamanho. E é um tamanho pequenininho. Então você poderia ter uma multisig, que a assinatura digital seria a mesma. Você não precisaria colocar na multisig todas as chaves públicas de todos os signatários, porque a multisig normalmente é muito cara no Bitcoin. Aí você vai fazer uma multisig com 10 mil signatários, é uma multisig monstruosa que leva um tempo gigantesco para validar. Usando Schnorr, você coloca a mesma, é uma chavezinha só pequenininha, que vai lá no bloco, né, que é a assinatura lá para aquela transação, para aquela multisig, e qualquer um que assinar consegue validar dentro daquele hash. Cara, Schnorr é um avanço monstruoso, assim. É muito bacana. Então, você, dentro do Bitcoin, você tem dois tipos de assinaturas digitais. Um, para as transações, tá? Para as transações internamente. Mas o bloco continua sendo SHA-256, até porque precisa manter compatibilidade com os mineradores. Senão, os mineradores precisariam mudar as máquinas ou os algoritmos da mineração. Então, o SHA-256... é a assinatura digital do bloco, continua, não muda, mas para as transações, utilizando Schnorr, ocupa menos espaço, é mais rápido de validar, e como ocupa menos espaço, impacta diretamente no fee de transação que você vai pagar. Diretamente. Então, a gente já falou que no Bitcoin você paga pelo espaço ocupado, você paga em satoshis por byte. Então, se você tem uma assinatura digital que é menor, você vai pagar por menos bytes utilizados para armazenar aquela assinatura digital no Ledger e fica mais barato a transação no final das contas, né? A linha de hashing e criptografia podem ficar meio confusas, né, Edios? Meu entendimento é que hashing é usado para sumarizar o conteúdo de uma transação. Essa parte de criptografia que envolve pub, priv, key, é usada no hash para provar quem fez aquela transação foi o dono dos UTXOs. Tá certo o meu entendimento? Tá certo. Eu vou só refrasear.
Tá certo. Tá certo. O seu entendimento está correto. O hashing, ao invés de dizer que é para sumarizar o conteúdo, porque sumarizar dá mais o sentido de você criar um sumário, não é bem isso. É criar um ID, é uma representação. Eu gosto de usar o termo de extrair o DNA, porque é a mesma coisa, pô, extrair o DNA de um humano. Putz, só com aquele código você não faz o humano inteiro. Mas, se você tentar extrair o DNA daquele mesmo humano, vai dar sempre o mesmo DNA. Que é uma linha muito menor que o humano inteiro. Né? Então, eu prefiro colocar dessa maneira. Como ele cria um ID, um identificador único. Por isso que a gente chama de uma assinatura digital. É uma assinatura. É a sua assinatura. Seu DNA é a sua assinatura. Então, todo conteúdo digital tem uma assinatura. Beleza. Então, isso é um. Agora, para fazer a transação, além de ter a criptografia assimétrica, que é essa que eu assino com a minha chave privada, né? Assino, porque uma coisa é a assinatura digital feita com a chave privada. Essa assinatura digital também é uma assinatura digital, só que você está utilizando um seu identificador, que tá com um segredo que está com você, para assinar. Então, não só o hash, mas ele usa a sua chave privada como uma parte para fazer aquele cálculo, né? E aí, por isso que você tem uma chave pública e uma chave privada. A analogia que eu faço para chave pública e privada é mais ou menos a analogia que eu faço para você mandar um e-mail. Ah, mas por quê, Ed? Como que funciona? Para você mandar um e-mail, você não precisa acessar o seu e-mail com uma senha. Aí você abre o seu e-mail, consegue escrever o e-mail. E para mandar o e-mail, você só precisa do endereço do cara, do destinatário. Você não tem a senha do cara para mandar um e-mail para ele. Você tem a senha do seu e-mail. E você só vai conseguir mandar um e-mail dizendo que ele é seu, que saiu da sua conta, se você usar a sua senha. Quando você cria um e-mail novo, você coloca o destinatário do cara, que é a chave pública. Né? Você coloca só o endereço de destino. Quando você manda o e-mail, ele sai do seu servidor, lá, como saiu da sua conta com a sua senha, ele vai como se tivesse saído por você, da sua conta, né? Apesar que e-mail dá para fraudar tudo isso, porque não tem criptografia, você não tinha, né? Até hoje existe um tipo de criptografia aí, se o e-mail mudar no meio do caminho. Mas a analogia é a mesma. Eu fazer uma transação com Bitcoin, o que desbloqueia o meu Bitcoin que eu tenho comigo? É a minha chave privada, é a minha senha, que dá acesso ao meu Bitcoin. Quando eu vou fazer uma transação para alguém, eu preciso colocar o endereço da pessoa. O endereço da pessoa é a chave pública da pessoa, é o wallet da pessoa, né? E o que comprova que saiu da minha conta? Eu vou assinar a transação com a minha chave privada. Aí ela sai, aí quando vai para a rede, como não tem servidores, por exemplo, estou mandando de dentro do Gmail. Então, o Gmail utiliza todos os métodos do Gmail para dizer que aquele e-mail saiu de dentro do Gmail. Então, ele adiciona uma porrada de coisa lá dentro para dizer que eu era o dono da conta, que eu abri a conta com aquela senha, mandei o e-mail e saiu de dentro do servidor do Gmail. Então, a gente precisa confiar que os servidores da Google vão adicionar no e-mail um monte de informações que comprovam que o e-mail saiu do servidor do Google. Só que o Bitcoin não tem um servidor do Bitcoin. Ele pode sair por qualquer nó. Então, como que você prova dentro do Bitcoin? Assinando digitalmente com a sua chave privada a transação. De forma que a rede consiga verificar que ela foi assinada por aquela pessoa que tinha aqueles Bitcoins disponíveis. E aí, quando ela chega no nó, o nó atualiza o banco de dados e fala, então, beleza, saiu X Bitcoins desse cara e foram transferidos para este outro cara, porque ele autorizou com a chave privada dele. Tá? Então, a analogia que eu faço das chaves públicas e privadas é mais ou menos a senha do meu e-mail, o endereço de e-mail das pessoas, que são as chaves públicas, a senha do e-mail e minha chave privada. E a analogia que eu faço com o hash é como se fosse extrair o DNA, calcular o DNA da pessoa. A pessoa a vida inteira vai ter o mesmo DNA. O DNA não vai mudar. E o DNA identifica a pessoa como única
né? E assim como o hash identifica aquele conteúdo digital como único. E aí cada algoritmo de assinatura digital, no caso, se for utilizar Schnorr, a Schnorr vai utilizar um outro algoritmo, que não é o SHA-256, mas o Schnorr, o algoritmo próprio, para assinar digitalmente com o uso da chave privada. A assinatura digital pode ser utilizando um algoritmo de hashing, que não precisa de chave privada, ou utilizando um algoritmo, né, de criptografia assimétrica, como RSA, ECDH, né, para criptografar, ECDSA para fazer assinatura digital, EDDSA, que é outro também, né, baseado no... Esse é do Ed também, é do Edward. Ou Schnorr, por exemplo, né, para fazer assinatura digital. Né? Legal, excelente. Como esse processo acontece na Lightning? Como é adicionado no Core? Rico CT, funciona assim. Na Lightning é um pouquinho diferente. Né? Na Lightning, quando você monta um nó na Lightning, o nó Lightning, ele vai ter um endereço. O nó Lightning, ele tem um endereço próprio, Bitcoin. Tá? E ele tem uma chave pública também. Então, vamos separar o nó Lightning em duas camadas. Né? A camada que se conversa com a rede do Bitcoin e a camada que conversa na rede dele. São duas camadas distintas, embora dentro do mesmo protocolo. O nó Lightning, ele tem um endereço Bitcoin, então ele tem uma chave pública e privada, o nó Lightning, o nó, tem uma chave pública e privada, tá? Dele. E você vai fazer o seguinte, quando você vai abrir um canal, ele vai fazer uma transação de Bitcoin para a rede do Bitcoin, para travar uma quantidade X de Bitcoin na rede do Bitcoin. Então ele tem um endereço próprio de Bitcoin com uma chave privada. Tá? Ele tem. Então, ele vai locar esse Bitcoin na rede do Bitcoin. Aí vai lá na rede do Bitcoin. Quando a rede do Bitcoin sinaliza que aquilo foi confirmado e que aquele Bitcoin está lá na rede do Bitcoin, ele vai utilizar a chave pública dele para se conectar com os outros nós Lightning. Então, quando você abre esse canal com alguém, você já está indicando qual é a chave pública da contraparte com quem você está abrindo o canal. Porque o canal... ele não é unilateral. Você abre canal sempre com alguém. Tá? Sempre você abre um canal para a rede Lightning, você abre com alguém. Não importa se esse alguém vai ter canal com outros. Espera-se que tenha, mas você sempre abre o canal com alguém. Então, quando você abre o canal, você aloca uma quantidade X de Bitcoin num endereço Bitcoin e já indica qual o endereço do canal, da chave pública do canal com quem você vai negociar. Beleza. Quando você faz isso, aquele Bitcoin que está alocado, ele fica disponível para você poder mandar para a contraparte daquele canal, gratuitamente, sem custo, porque você já falou com quem que você vai negociar. O canal também pode alocar uns Bitcoin nesse mesmo local, que é uma multisig, é um smart contract, para poder mandar Bitcoins para você. E isso fica travadinho lá na rede do Bitcoin, né? Nessa multisig aí, que só você e as duas partes do canal conseguem poderiam sacar depois, quando finalizar o canal. Bom, estando alocado lá, naquele canal, ele já sabe quanto que você consegue transportar de Bitcoin. Você consegue tirar, você tem aquilo disponível. Então, você consegue negociar até aquela quantidade total que está lá alocada. E aí, você usa a chave pública da contraparte e essa negociação ela é criptografada de uma maneira que só o cara do destino consiga ver. Porque aí não está mais rodando na rede do Bitcoin. Aí está rodando só na rede da Lightning. Então, quando você estabeleceu esse canal, locou o canal, travou o canal na rede do Bitcoin, esse canal está aberto na rede da Lightning para você falar só com aquele cara. Inicialmente. Tá? Então, se você negociar e mandar Bitcoins para esse cara, até o limite do que está locado, você não paga zero fee. Mas eles criaram também uma tecnologia que, com o canal aberto, o seu nó pode rotear transações de outras pessoas para outros locais. E aí você pode cobrar um fizinho, né? Então, como que funciona pro seu canal rotear transações? É como se a transação chegasse para você e você fizesse a transação
pro próximo ponto. Então, primeiro ele encontra todo o caminho até onde ela vai chegar no destino. Aí ela sai mandando, ela manda pro primeiro nó. Manda, literalmente. Não é que manda pro destino, manda pro primeiro nó, mas falando assim, ó, o destino não é você não, tá? O destino é o próximo. Aí ele fala, ah, beleza. Ele recebe e faz uma nova transação de você pro próximo nó. E aí o próximo nó recebe e manda pro próximo nó. Então ele mantém lá o endereço de destino sempre e vai mandando pro próximo nó até que chega no destino. E aí cada roteador, cada nó da Lightning fazendo o papel de roteador, ele pode cobrar um fizinho para isso, porque pô, ele tá usando o trabalho dele para fazer o trampo pros outros, para ajudar os outros a encontrar o destino. Mas ele usa uma outra criptografia, que criptografa inclusive o conteúdo, tá? É, ele faz o hash, que chama de pré-image, é o hash dessa comunicação, desse bate-papo todo, manda lá, o outro consegue descriptografar e só as duas partes, o remetente e o destinatário, conhecem o conteúdo daquela negociação, né, que foi transacionada entre as partes. São duas coisas diferentes. Aí terminou a negociação, qualquer uma das partes vai lá e fecha o canal. No que fecha o canal, a rede calcula qual o saldo final que ficaria para cada um e entrega os bitcoins, né? Quando fecha o canal, aquele bitcoin que estava locado, ele desloca. Então, loquei 3 bitcoins. Aí, mandei 2 bitcoins. Sobrou 1 de saldo. Na hora que fecha o canal, ele vai pôr esses 2 bitcoins na conta, na wallet do destinatário e 1 bitcoin na minha wallet. Tá? Quando o canal é fechado. Mas o canal pode ficar aberto. E aí você tem liberdade para ficar negociando, ou o canal pode ser fechado e aí volta em Bitcoin para o wallet, né? O Cypherpunk colocou ali, eu entendo a LN como sendo uma comanda, faz várias microtransações nela e depois faz o pagamento do total adicionado apenas na transação na camada do Bitcoin. Com a diferença, Cypherpunk, que esse pagamento é feito antes, ele é feito na abertura do canal. Você abre o canal depositando a quantia, então, por isso que a gente fala, tem um site, deixa eu ver se eu acho aqui, que fala a quantidade de bitcoins que a rede Lightning é capaz de transacionar. É Lightning Network Channels, deixa eu ver se é isso, Channels, deixa eu ver se é essa página aqui, eu já usei essa página antes. Acho que é essa. Deixa eu ver se é essa aqui. Aqui, ó. Então, o que isso aqui mostra? Ó, tem 17 mil nós na rede da Lightning. Capacidade da rede, 4.253 bitcoins. Por quê? E como para abrir o canal, você tem que depositar um bitcoin 0.1, 0.001, sei lá, a quantidade que você quiser, você vai conseguir transacionar até o limite do canal aberto. Tá? Então, a rede tem a capacidade de transacionar até 4.253 bitcoins, que é a somatória de todos os bitcoins alocados em todos os canais. Então, esse pagamento que você faz é pré. Você trava esse bitcoin lá. E aí, você pode transacionar até o limite desse bitcoin do seu canal. Ou mesmo vou rotear um bitcoin que chegou aqui para passar para o outro. É até o limite do seu canal. Então, um canal muito pequeno não vai conseguir atuar muito como roteador. Um canal com uma quantidade maior, provavelmente vão encontrar o seu canal com mais bitcoins para poder fazer mais transações. E aí você vai cobrar mais satoshis para sua wallet. Tá? Aí ele falou, tipo, eu faço 200 transações entre eu e alguém, eu pago esse alguém, eu recebo desse alguém, no final fazemos um acerto que vai ser na camada base. Isso, fechou, terminou de negociar. Fechou o canal... A rede calcula qual o saldo final que vem para você, qual o saldo final que vai para a pessoa e entrega libera o Bitcoin na quantidade do saldo final depois de todas as negociatas que foram feitas, né? Esse negócio de alocar, até onde entendo, é feito através de smart contracts no Bitcoin. Isso, é uma multisig, é um smart contract. Os tais hash time locked, HTLC, exatamente. Exatamente, é isso, tá? É uma espécie de multisig, é um tipo de smart contract no Bitcoin. E ele tem também a informação do destino com quem você está abrindo o canal. Tá?
Tem que ter informação do destino. Você não abre um canal com ninguém. Você vai abrir um canal, esse canal precisa ser bidirecional. Você precisa abrir esse canal com alguém. Então você precisa já falar com quem é que você está abrindo esse canal. O Edilson, será que só eu acho a Lightning complicada com esse negócio de canal? Eu estou há tempos olhando vídeos no YouTube. Como funciona o processo de volta para on-chain? Tem um comando para fechar o canal, literalmente, na Lightning Network. Você dá um comando. É um comando. Aqui você dá o comando para fechar o canal, tá? As duas partes fecham o canal. E aí o sistema mesmo calcula o saldo residual que você alocou inicialmente. Como eu disse, vamos supor que você abriu um canal com 3 bitcoins. Aí você mandou 2 bitcoins. Aí o cara te mandou de volta 1 bitcoin. Lembra que você abriu com 3. Você mandou 2. Ficou com só 1 bitcoin. Mas aí a pessoa te mandou de volta 1. Você ficou com 2. Aí fechou o canal. Na hora que dá o comando para fechar o canal, a rede calcula. Bom, você depositou 3. Você mandou 2. Um voltou. Você tem 2. O outro tem 1. 1 para ele, 2 para você. Na sua wallet. É isso que faz. É tão simples quanto isso. Tá? É esse o processo de volta para on-chain. Porque ela não volta para on-chain. Ela sempre esteve on-chain. Percebe? Como você, para abrir o canal, você deposita Bitcoin para abrir o canal, esse Bitcoin fica preso. Ele tá lá, on-chain. Tá lá. E aí a Lightning Network, ela não consegue usar mais Bitcoins do que aquilo que tá preso. Que é a referência. Né? Que é a referência. Então, quando você fecha o canal, não é que ele volta pro on-chain. Ele sempre esteve lá. Ele só calcula quanto que você tem a receber, quanto que a outra parte tem a receber, e desbloqueia a quantidade certa para cada um e volta para sua wallet. Pode ser que não volte nada. Se você alocou 3 e mandou 3 bitcoins, na hora que fechar o canal, você não recebe nada. E a pessoa recebe 3, né? 3 bitcoins. E o canal é fechado, não tem mais nada na Lightning. O canal tá fechado, mas recebe Bitcoin na rede do Bitcoin. Tá, é isso, ô Tifranca. O Rico, você tem um muito bom. Qual seria o valor mínimo que devemos deixar em segurança caso... Cara, muita gente abre nó com 0.1 Bitcoin. Ó, capacidade. Um nó que acabaram de abrir, 0.05 Bitcoin. Acabaram de abrir. Aqui, ó. Há 25 minutos atrás. Vou pôr o link dessa página aqui pra vocês. O cara abriu com 0.1. Outro abriu um canal aqui há 25 minutos com 0.01. 0.005. Cara, você abre o canal com a quantidade de Bitcoin que você quiser. Esse cara pôs um nó no ar. Ó, há uma hora atrás. Subiu um nó com 0.0002 Bitcoin. Equivalente a 3 dólares. 3 dólares, que é tipo 20 reais. E só um canal aberto. Né? Você deposita por canal que você quer abrir. Tá? Você pode ter um nó, você pode abrir 50 canais. Mas para cada canal que você abrir, você vai depositar um pouquinho de Bitcoin lá. Para abertura do canal. Ó, esse aqui abriu com 004, um canal só. Esse aqui tem 2 canais nesse servidor desse RIVZ aqui, que é o ID que ele colocou. De 0.0005. Tá? Então, assim, quanto você vai colocar na abertura do canal, pode ser muito pouquinho, pode ser um baita montão, né? Que mais ali? Deixa eu ver onde mais. Cypherpunk perguntou, é tipo uma garantia que é colocada de antemão. Isso, é uma garantia que coloca de antemão. E depois, no acerto, só pega de volta o que resultou das microtransações. Exatamente, Cypherpunk, é isso. Você deposita a garantia antes, negocia o quanto você quiser até o limite da garantia. Depois, na hora que fecha o canal, você recebe só, né, o acerto. É o acerto mesmo, é isso aí. A rede Alien é centralizada? Funciona a organização? Não é centralizada, não. Você tem um nó Bitcoin, aí você instala a rede da Lightning no mesmo nó do Bitcoin, então ela se comunica com a outra rede, e tem nesse momento 17 mil nós espalhados pelo mundo. E esses 17 mil nós
tem abertos entre eles 86 mil canais. Porque um nó pode abrir inúmeros canais. Mais de um canal. Né? Mais de um canal. Então, é, assim, 17 mil nós com 86 mil canais. É quase que 3, ou mais, né? Que 3 canais por nó, em média. Né? Que mais que a gente pode tirar de informação aqui? Ah, aqui tem IP, IPv6, nós utilizando Tor, né? Ó, tem vários nós aqui que utilizam Tor para não expor o IP da Lightning Network e tal. Tem um... Que mais? Garantia. A Lightning é um protocolo, não é uma empresa. Isso é uma rede, né? Um protocolo e uma rede. Um protocolo e uma rede. Protocolo da Lightning Network e uma rede Lightning Network. É descentralizada, super descentralizada. Quem roda nó do Bitcoin pode só instalar por cima a rede da Lightning. Grupos implementam e desenvolvem implementações do protocolo. Qualquer um pode desenvolver qualquer coisa para o protocolo. Tá? Quais seriam esses grupos e como é a segurança desse protocolo? Cara, quem está desenvolvendo é tipo, é um GitHub. A gente pode achar ele aqui, ó. GitHub da Lightning. Deixa eu ver aqui, ó. Olha só, tá aqui. Então, esse é o GitHub da Lightning. O processo para implementar mudanças no protocolo é mais ou menos o tipo de discussão que tem para implementar mudança no Bitcoin. Tá? Tem nesse momento 290 pessoas contribuindo no projeto da Lightning Network, que tá aqui. 290 pessoas contribuindo. O protocolo em si tá no L... Vou pôr o link aqui para vocês. Vamos ver aqui insights da rede, né? Vamos ver o que tem de informação interessante aqui. Ó, o pessoal vem resolvendo problemas, vem vendo galera contribuindo. Ó, o Rose Beef contribuiu aqui com 3.520 commits. É um cara que já esteve mais ativo, hoje não está mais tão ativo. Tem gente nova, ó, que entrou. Ó, tem gente que, por exemplo, em 2022 não fez nada, que o Paulino. Esse cara aqui entrou provavelmente final de 2019, 2020. Pode ser 2020, ó, 2020, 2021 aqui. O BH Andras, sei lá. E vai, cara, qualquer um. Ó, o Matheus. Cadê o Matheus? Ó o Matheus aqui, ó. O Matheus. Matheus é brazuca, cara. Ele era super atuante na rede da Decred. E tem contribuições aqui, ó, na Lightning Network, principalmente quando eles fizeram, aqui nessa época, 2019, quando foi provavelmente a época em que fizeram a implementação da Lightning Network na Decred. E tem contribuição dele aqui, ó, Brazuca. Contribuições na Lightning Network, 676 linhas, com 28 commits. Tem contribuição do cara, tá? Então tem, assim, quem faz? Aqui tem os padrões de comunidade, né? Licença, como que funciona pull request. Putz, se você fez alguma coisa e vai mandar, você tem que falar o que você está mudando, passos para testar o que você está propondo, se ele passa em todos os checks de verificação, né? Aqui de integração automatizada e tal, e o code style. Tem um método, né, até para desenvolver o código, não é você vai fazer da sua cabeça do jeito que você programa em casa, não. Você vai ter que ter um code style, você vai ter que programar num estilo de desenvolvimento que está todo documentado aqui. E aí quando você submete a sua alteração lá, o que você sugeriu, ela vai ser verificada por uma cacetada de pessoas. Vamos ver um pull request aqui, ó. O cara está fazendo aqui tools. Upgrade, linter, o cara tá fazendo um upgrade aqui. Aparentemente foi taxado por algum motivo. Né, vamos lá, o cara fez... Eu tava vendo esse erro aqui, erro de segurança, essa dependência depende de não sei o que lá. Aí deu erro aqui e tal, e não foi pra frente. Então tá parado lá. Ele colocou os commits todos, mas tá parado. Adicionar release notes e tá parado lá.
Não foi adiante. Aqui, ó, adicionar assinaturas Schnorr para assinar e verificar mensagens. Aí tem um review aqui que... Opa, deu um erro aqui no GitHub. Eu estou deslogado. Eu preciso acessar com a minha... Com a minha senha. Deixa eu ver aqui se eu só daqui. Ó, puseram um comentário lá. Ó a galera comentando. Então o cara fez e submeteu a alteração dele, esse gugeiro aqui. Submeteu lá as paradas dele. Aí ele falou, ok, vou testar o código quando estiver pronto. Aí os caras falando que tá ok e tal. Aí tem um bate-papo aqui. Por que isso? Não precisa fazer uma outra condição, né? E aí, o que vai fazer aí? Comentário e tal. Aí o cara falou, acho que não é necessário. Passou adiante, outro cara vendo. E assim vão os comentários até que a galera vai, tá tudo certo, aprova e ele entra pro código, tá? Então o processo é esse. É super descentralizado, não é um cara que faz. É um monte de gente. Tá? Um monte de gente. Aberto, é público, você pode ver cada sugestão lá acontecendo. Né? Então são essa galera. A C-Lightning, isso. A C-Lightning... Ela é relacionada à Blockstream, que está... Não é que ela é fechada pela Blockstream, ela é aberta, mas ela é liderada pela Blockstream, tá? É isso. Enquanto a Lightning Network não tem uma empresa por trás liderando, mesmo sendo open source, não tem uma empresa por trás liderando o desenvolvimento, a C-Lightning tem. A C-Lightning tem a Blockstream por trás dela, que está liderando o desenvolvimento. E é só isso, tá? É só isso. Provavelmente quem controla o GitHub, no final das contas, é o pessoal da Blockstream. Né? Ó, a implementação da Lightning Labs é a LND, que é essa que eu estou mostrando. Você tem uma fundação chamada Lightning Labs, que é quem lidera aqui, que é mais comunidade. Lightning Labs é mais uma fundação aberta, assim. Né? E a C-Lightning é Blockstream. Para uma empresa receber Lightning, precisa abrir vários canais? Não, Takushi. Você precisa ter um canal aberto. Normalmente o pessoal abre um canal com um nó que tenha mais canais abertos, saca? Porque aí faz menos roteamentos na rede. Tá? Faz menos roteamentos na rede. Rico CT, rapaz, foi maravilha encontrar a comunidade. Ah, obrigado, cara. Obrigado, tamo junto. Tamo junto. Tá? Ah, Ed, o que você acha de home mining? Vai dar pra daqui a um tempo? É que não é barato, né? Eu acho que vai dar. Eu acho que, assim, a gente tem que ir por etapas. Tem que ir por etapas. Eu acho que, eu já falei essas etapas algumas vezes aqui. Primeiro, a gente tem que conseguir com que as pessoas criem juízo e sejam donas da sua própria chave privada. Porque não é fácil, o pessoal não consegue guardar uma seed. Pô, né? A gente precisa ter meios que as pessoas guardem essa seed de maneira segura. E elas não querem fazer isso. E através de uma hardware wallet, uma paper wallet que não é tão indicado, uma wallet de metal, mas as pessoas não querem, não fazem. Elas querem deixar na exchange. Então, o primeiro passo, conseguir com que as pessoas sejam donas da própria chave privada. Porque aí sim você tem a sua autonomia financeira. O seu Bitcoin tá com você, não tá com outra pessoa. Tá com você. Aí, dois. Fazer com que as pessoas tenham o seu nó rodando em casa. Que é super importante. Eu não quero ter que depender do nó da, sei lá, da Ledger. Pô, esses dias a API da Ledger tava fora do ar. Eu fui tentar fazer uma transferência na Ledger e não consegui. Porque o software da Ledger se comunica um nó da Ledger através das APIs da Ledger. E tava fora, cara. Incrivelmente, estava fora. E eu não consegui fazer a transação. E fiquei puto com isso, né? Fiquei maluco. Por quê? Porque eu não tenho um nó Lightning rodando aqui. E é uma falha que eu tenho que fazer. Eu quero fazer esse nó Lightning, né? Já conversamos aqui com a Miriam. A gente vai montar. Eu tenho uma máquina disponível aqui, aquela máquina que queimou. Eu quero transformar no nó Lightning. Eu não tenho isso ainda aqui. E aí, por não ter o meu próprio nó Lightning, e o meu Bitcoin ficou preso na Ledger e eu não consegui sacar da Ledger. E eu fiquei maluco com isso. Fiquei
Mano, eu fiquei muito maluco com isso. Ficou muito ruim, né? Então, o segundo ponto é fazer com que as pessoas tenham a própria chave privada e façam o gerenciamento da sua própria chave privada. Porque aí você já garante a sua liberdade. Beleza. O segundo ponto é não depender de um nó terceiro para você mandar a sua transação. Porque no primeiro ponto, o Bitcoin está comigo. Beleza. A parte mais importante, o Bitcoin estar com você. Segundo, para você poder fazer uma transação desse Bitcoin, você não depender de um nó de outra pessoa. Você poder fazer através do seu próprio nó. Se cair o mundo, você faz isso através do seu próprio nó que está com você, na sua casa. Então, o próximo passo é fazer com que as pessoas sejam capazes de ter o seu próprio nó rodando na sua casa. E aí você conecta a sua wallet no seu nó e você só precisa de internet, né? O terceiro ponto, aí você tem a independência absoluta, sem depender nem da API de um terceiro, nem nada. É tudo seu, tudo seu. Terceiro, poder minerar o próprio Bitcoin. Aí sim, eu acho que o terceiro ponto é poder minerar o próprio Bitcoin. Isso você já pode fazer, só que você tem que despender um recurso financeiro. Vamos falar aí, pelo menos 10k de reais. Pelo menos 10 mil reais. Com menos de 10 mil reais, você não vai comprar uma maquininha para minerar o seu próprio Bitcoin. De maneira competitiva. Pelo menos para tentar pagar a energia elétrica, né? Porque as máquinas são caras. A questão é essa, a máquina é cara. Mas o trabalho todo para isso, chegou a maquineta, é você ligar na sua internet e pôr na tomada. Óbvio, né? As pessoas fazem uma caixinha, porque faz barulho, meu. Faz barulho, é uma ventoinha. É tipo você ficar com a orelha colada no ar-condicionado. Não por causa do frio, mas por causa do barulho do ar-condicionado. Saca? Ter o aparelho do ar-condicionado na tua sala, ligado. É esse o barulho. É esse o barulho que a maquineta vai fazer. Então, você vai comprar a maquininha, pôr na tomada, ligar na internet, conectar ela numa pool, se você quiser, ou minerar por conta própria, que é mais difícil, ou conectar numa pool, e tá minerando. Então, assim, isso eu acho que tá mais distante para as pessoas comuns. Porque como a mineração depende de hardware caro, que é produzido por poucas empresas no mundo que produzem hardware, cara, vai ficar sujeito a preço de mercado. E aí, puta, é caro. É caro. Não é pra qualquer um. Tá? Aí não é pra qualquer um. É caro. O Cyberpunk, mas o que você tá chamando de Lightning liderada pela Lightning Labs? Não é que é liderada, A diferença é que Blockstream é uma empresa privada. Lightning Labs é uma fundação. Tipo, ela coordena, não é que ela lidera, desculpa o termo, ela coordena. É uma fundação que trabalha com código aberto. É que nem Fundação Mozilla, que faz browser, Firefox. Fundação do Tor, tem uma fundação por trás do Tor. O Tor é todo de código aberto, mas tem uma fundação por trás. Fundação da Ubuntu, fundação da Arch Linux, fundação do Debian. Todos esses, elas têm uma fundação por trás. E coordenam. Então, embora seja o código seja aberto e a comunidade inteira esteja desenvolvendo, tem uma fundação que está coordenando. Você sempre, cara, isso é um problema, inclusive a discussão é boa. É um problema, Cypherpunk, que a gente tem inclusive nas DAOs, tá? A gente nunca vai ter uma DAO efetiva se não houver um líder claro na DAO trabalhando. Não dá para você deixar a comunidade tendo as ideias por conta própria, não ter ninguém para fazer um mínimo de organização, de coordenação, não é nem liderança, mas coordenação entre alguém que esteja super disposto a coordenar o caos que é uma comunidade aberta. É esse o papel da fundação. Então, enquanto a Blockstream é uma empresa privada, que aí ela lidera o desenvolvimento da C-Lightning, ela lidera. É diferente da fundação da Elizabeth Stark, que coordena o desenvolvimento da Lightning Network. Percebe a diferença? Tem uma diferença aí entre as duas. Tá?
Possibilidade de rastrear na conta LN é maior ou menor devido à comunicação entre maior nós da rede. É, Rico CT, a comunicação na Lightning Network é absolutamente privada. Só você e o destinatário do que foi transacionado sabem o conteúdo da transação. Ninguém mais. Tá? É diferente do Bitcoin, que todas as transações estão abertas no Ledger. Saca? É diferente. Na Lightning Network, não dá para fazer um Block Explorer onde você vê todos os a origem e todos os destinos com o conteúdo das transações. Você não vê isso. Você não consegue ver, porque ela é privada por causa da criptografia que é utilizada. Na Lightning é utilizado um modelo de criptografia que não permite que ninguém de fora consiga ver o conteúdo do que foi transacionado. Só a rede consegue saber para computar se você transacionou até o limite do canal ou não, mas isso é tudo baseado em hashes, tá? E é isso, é totalmente privativa a comunicação dentro da Lightning Network. Né? Ela não tem uma ledger pública igual ao Bitcoin, não tem um ledger público, ela trabalha com esse conceito de canais e a comunicação é feita sempre no peer-to-peer, com uma comunicação absolutamente criptografada e privada, tá? Aí o Cypherpunk colocou ali, a Lightning Engineering Team parece ser uma empresa, não? Ah, mas a fundação mantém um time. A fundação, ela recebe fundos para manter um time desenvolvendo na Lightning Network full time. Ela, inclusive, tem uns grants que você pode receber justamente para trabalhar com a fundação da Lightning Network e tal. Todas essas fundações, elas mantêm um time prestando manutenção e ajudando no desenvolvimento. Tá? O Rico mandou ali, eu tô muito animado em utilizar o Umbrel. Isso, cara, Umbrel é uma boa, pode usar. Pode... Cara, você instala o Umbrel com dois comandos. Nike falou, primeira etapa, ir pra Porto Feliz, na casa da Dani Morales e montar um grid de mineração com energia solar. Interior, muito afastado da humanidade, tá? Você não vai ter problema nenhum lá. É porque o máximo que vai ter é pato e galinha em cima do seu painel solar lá. Vai ter que dar uma limpada de vez em quando, né? É só isso. O Edilson mandou ali aqui. Software da Ledger multiplicou meu Satoshis. Tô até me sentindo rico. O software da Ledger multiplicou o Satoshis. Eu não sei. Deu erro de cálculo? Edilson. Porque você pode verificar num Block Explorer o saldo, né? Que é o que a rede vai mostrar o que tem. Mas eu não sei se tem um erro aí na... É porque aí as APIs internas da Ledger, eu não sei, não tenho como saber. Né? A gente fica dependente do que as APIs e os nós da Ledger vão falar pra gente. Então instalar o próprio nó te dá inclusive essa garantia e essa liberdade. Cara, já tive casos já. Por exemplo, eu usava muito blockchain.info. E cara, várias vezes a blockchain... Tinha uma transação de pagamento quando a OriginalMy recebia pagamento em Bitcoin, tinha pagamento em Bitcoin que ela não registrava lá. E aí o cliente ligava, mas eu já paguei, não caiu, já faz horas, não sei o quê. E, cara, a blockchain.info dava pau nos nós do cara lá e não verificava a transação. Depois que eu instalei o próprio nó da OriginalMy, o pagamento era feito dentro do nó da OriginalMy, e aí o nó da OriginalMy recebia esse pagamento e atualizava, liberava, né, a transação do cara... Acabou meu problema, porque eu tinha o meu próprio nó, e aí eu era responsável pela informação que estava no meu próprio nó. Por isso que é importante mesmo ter o próprio nó. Ah, quando for fazer o nó da Lightning, podia fazer um tutorial para leigos. Vou fazer sim, Takush, vou fazer sim. Tá. Pois é, vou fazer sim. O que mais ali? Deixa eu ver. Se eu uso uma gamer tag da Zibid, eles sabem quem sou eu, certo? Só se você colocar uma gamer tag que te identifique. Essa gamer tag é um método de... É um tipo de endereço que foi criado na Lightning Network que chama Lightning Address. É um protocolo dentro da rede da Lightning Network que identifica como se fosse um DNS interno. Então eles pegam para separar o canal e separar as pessoas e valores relacionados àquele canal que está negociando, foi criado uma espécie de endereçamento.
É um sistema de endereçamento, como se fosse um DNS interno da rede. Então, a gamertag, ela utiliza um protocolo chamado Lightning Address. Tá? Então, a gamertag da Zibid, ela é compatível com outros Lightning Address que outros provedores fornecem. Né? E aí, você pode ter o seu próprio também. Se você tiver o seu próprio no Lightning, você pode ter o seu próprio endereço. Você vai pegar aquele seu canal, o seu endereço, e vai criar um endereço lá relacionado àquela chave pública do canal, do seu nó, e vai poder receber diretamente com um Lightning Address também, que não é a gamertag dos caras. Aí você vai ter a sua, no seu nó. Tá? Então a gamertag, ela utiliza um protocolo que chama Lightning Address, é um protocolo que foi desenvolvido dentro da Lightning Network. Eu não sei se a gente vai conseguir ter acesso aqui, nesse repositório. Não, aqui na Lightning Network só tem essas três aqui, não tem, só tem o LND. Lightning Address é outro protocolo, tá em algum lugar das interwebs aí, é a descrição do protocolo. Então, se você desenvolver um software que seja compatível com Lightning Address, ele consegue fazer uso desse endereço e aí fazer envio e recebimento através do Lightning Address. Na Umbrel dá pra instalar o aplicativo que usa o protocolo da Lightning Address. Tá? Deixa eu ver... É o Nak que falou, cara, eu conheço um mano que tem Alfenas, uma dessas, vale a pena quando você tem o grid e as placas estiverem se pagando. Pois é, fala com o Albert também, o Albert tem vários cálculos pra utilizar placas solares pra mineração. O Albert fez um estudo bem aprofundado disso aí, se eu pouco me engano, inclusive ele tava mantendo isso ativo, né? Que franca, usar o hardware da Ledger como assinador junto com o nó próprio resolver esse problema. Resolveria sim. Tá? Resolveria assim. O André Julião falou, por falar em Ledger, é verdade que o software que você realiza download na loja da Microsoft está com malware? Não ouvi nada disso. Onde você viu? Tem algum link de referência, André Julião? Eu tô por fora. Não chegou. E acho que se tivesse, meu amigo, a internet ia vir abaixo com essa informação. Né? Acho que ia vir abaixo. Seria excelente abrir uma live e trabalhar com o tema LN. Esse seria um futuro promissor do Bitcoin? Acredito que é o futuro promissor do Bitcoin, sim. Usando a utilização do Pix no Brasil, utilizar LN como seria o futuro? Eu acho que sim. Tanto é que lá em El Salvador tá super funcionando, né? E El Salvador impulsionou o uso da Lightning Network absurdamente. Né? É, presente easy, né? É total, total. Tá? O Cypherpunk colocou que é uma aplicação rico, mas não é o ideal para outras aplicações com transferências entre exchanges. A Blockstream tem outra L2 chamada Liquid para esse propósito. Isso, falar da Liquid. A Liquid é uma rede como a Lightning Network, só que ela conecta exchanges para fazer transações de valores de uma maneira muito barata entre exchanges. Então, a Liquid é uma rede também conectada na rede do Bitcoin, é uma Layer 2, conectando exchanges diferentes, né? E a Liquid, inclusive, eles construíram na Liquid outras funcionalidades que na Lightning Network não tem. Por exemplo, tokenização. Na Liquid permite você criar tokens, NFTs. Tinha gente criando jogos na Liquid, né? Porque é uma rede de alta velocidade e tal. Ela foi criada principalmente para fazer a conexão entre exchanges, para poder fazer o transporte de valores entre exchanges muito mais rápido, sem risco de fraude, né, a um custo baixíssimo. Só que aí, como você pode criar qualquer tipo de token, você tokeniza o token que você está transportando de uma exchange para outra. Aí a exchange faz isso, ele tem o protocolo pronto, que a exchange só dá um comando e transfere o token tal de tal lugar para tal lugar. A Liquid Network faz a contabilidade de tudo isso, né? E você faz o transporte de tokens e criptomoedas entre diferentes exchanges, utilizando, no caso, a Liquid para fazer a contabilidade de tudo isso. Tá? Oh, bastante, gostei do bate-papo, hein? Bastante pergunta legal de vocês. Mas, ó, fica o meu compromisso. Eu ainda vou montar esse No Lightning aqui, vou montar o vídeo pra gente poder acompanhar o processo de montagem desse nó. Né? Eu preciso, pra poder transformar aquela máquina num No Lightning, eu preciso de um HD externo. Né? Eu fiquei num impasse aqui de um HD
SSD ou um HD normal. Só que a gente sabe que o SSD, putz, consome menos energia, tem, pô, é muito mais rápido e não vai quebrar como quebra, como deixa de funcionar um HDD, né? Um HD mecânico, magnético. Não vai desmagnetizar, não vai dar nada. Então, eu só preciso comprar o equipamento. Eu não tenho um HD disponível, eu preciso comprar esse HD para poder instalar um Linux naquele Mac, botar pelo Linux e fazer ele virar um nó. Bitcoin ou nó Lightning. Tá? Beleza? Boas? Então, até vou dar um pulo aqui no nosso bate-papo, já que falamos de Lightning, falamos de nós, Bitcoin, tudo. Tem que ser SSD, né? Ah, você fez com SATA 3? Demora muito para fazer todo o sync da rede. Ó, o Cypherpunk fez recentemente com um HD USB 3, um carry, né? Um HD conectado, é um HD de notebook, conectado numa caixinha, né? Num casezinho, ligado no USB 3 e falou que demorou demais. Tem que ser SSD, né? Eu também acho. A diferença de preço aí vai dar $50 ou €50 de diferença. Ainda mais que o euro agora é stablecoin do dólar, né? Ainda mais que euro é stablecoin do dólar. É $50 de diferença. Eu acho que não vale a pena. Não vale a pena. Olha lá, o Rico. Tá sentindo o maximalista VTC nascendo. Que bom, que bom. Que bom. Vai fazer com Umbrel? Umbrel, certeza. Certeza. Eu só preciso do HD, cara. Eu não tenho um HD sobrando. O meu problema todo é HD. Tá? Pra eu poder deixar na máquina lá, porque eu não posso formatar o Mac. Aliás, nem dá, né? Pegar e meter um Linux direto no kernel do Mac lá, direto, assim. Não vai funcionar. Eu vou ter que... que no kernel, no HD, né? No, direto. Mas com HD externo... Eu só uso HD externo criptografado, Takushi. A não ser no Windows, né? A máquina Windows aí não dá. Aí, porra, aí ferra tudo. Não dá. Mas no Linux, é criptografado, certeza. Melhor, né? Não custa nada você habilitar a criptografia quando você está instalando. Custa nada. Você habilita a criptografia lá, o máximo é que você tem que pôr uma senhazinha na hora que for botar a máquina. Todo esse o problema que você tem é botar uma senhazinha. Pra poder botar, né? Mas, cara, criptografado, certeza. Certeza. Eu nem cogito a possibilidade de instalar um HD que não seja criptografado. Do Mac criptografado, Linux criptografado. A única bomba que eu tenho é esse Windows que eu uso pra live aqui. E de jogo, né? O Windows do que tá o meu Vavá. Aí não é criptografado, que aí, pelo amor. Aí não tá... O Windows não te ajuda tanto, assim, na vida, né? Mas é o próprio o Mac OS e o Linux já te fazem nativo no boot da máquina, cara. Aí pode, putz, pode acontecer qualquer coisa, você fica tranquilo, né? Até meu HD de backup do Linux também é criptografado. Ó, o Umbrel recebeu investimento recente e eles são cypherpunk total, fato. Acredito que vão encriptar o sistema operacional, tomara. O nosso funciona por trás do Tor. É perfeito funcionando por trás do Tor, cara. Perfeito. Não, eu acho que, cara, o Umbrel é maravilhoso. Não tem o que falar, o Umbrel é maravilhoso. É maravilhoso. E continuando falando de Bitcoin, isso aqui, ó. O Brasil, na verdade, não é um brasileiro. Foi feito no Brasil, tá? Foi feito no Brasil. Eles estão utilizando os satélites. Porque não sei se vocês sabem, a Blockstream lançou uns satélites para o espaço, um nó de Bitcoin. E eles ficam sincronizando o nó do Bitcoin no espaço. Isso é legal pra caramba, né? Porque, cara, vão ter que, pra tirar o Bitcoin do ar, tem que derrubar o satélite que tá lá sincronizando o nó do Bitcoin, mantendo ele atualizadíssimo a todo momento. Isso é maravilhoso. Então, a Blockstream já tem esse satélite no espaço lá com o nó do Bitcoin. E aí, aqui do Brasil, mais precisamente em Santos, um venezuelano, ele sincronizou um nó, ou está com um projeto de sincronizar um nó de Bitcoin, sincronizando a partir do satélite.
sincronizando a partir do... Cara, isso é maravilhoso. Por quê? Caiu a internet? Dane-se, caiu a internet. Caiu a internet, que se dane. Sincronizo o meu nó Bitcoin a partir do nó que está no espaço. Então, eles estão fazendo... Ele adaptou uma antena dessas de satélite de... Qual que é? É Sky? Nó da... Essa antena da Sky, ele adaptou e tá, ele falou que não dá pra mandar a transação lá pro nó da Blockstream. Não dá pra mandar a transação, mas dá pra sincronizar o full node dele a partir... É one way só, vem do satélite pra cá. Ele não manda, mas ele recebe. Então ele consegue sincronizar o seu próprio nó. Então, ele já tem o serviço, mas é que ele conseguiu fazer por conta própria. Isso que é muito legal. Imagina você querer saber se uma transação aconteceu no Bitcoin ou não. Você não tem internet, você sincroniza com o que está no espaço. Cara, isso é muito bacana. Isso é muito bacana. Né? E aí, cara, caiu sua internet, não tem problema. Você pode saber se uma transação aconteceu, porque você pode sincronizar o seu nó com o seu... Você pode sincronizar o seu nó com o que tá rodando no espaço, cara. E esse cara tá fazendo esse projetinho aqui. Ó, tem até o receiver aqui que ele tá usando, tal. Tem a marca aqui, né? Se chama S400 Pro, Satellite Receiver. Ele acertou uma antena dessas da Sky e tá fazendo essa brincadeira lá, pô. Ô, Elber, S400 Pro, tem um desse, vou ativar. Pois é, cara. Ativa. Ô, Elber, seria legal você conseguir botar também esse projetinho, hein? W400 Satellite Pro, cara. Né? Satellite Pro. Ó, o Bitburger também tem as peças pra fazer isso, mas tem um problema com as escadas. Com escadas. Aí não... Ah, subir em escadas. Entendi. Colocar a parada no telhado. É isso, né? Pelo que eu entendi. Pode ser um negócio interessante. Será que eles têm forma... Peraí, o Cypherpunk. Eu fiquei com a mesma dúvida do serviço da Blockstream. Será que eles têm uma forma de emitir dados? Que dados, Cypherpunk? Eu não sei. O que ele está recebendo aqui pro satélite? Não sei. Não sei. Bem, de alguma maneira eu acredito que sim, né? Porque o satélite, ele tem... Ele recebe o nó, ele atualiza o nó. Então, eu acho que eles têm um canal aberto com o satélite para o satélite receber e sincronizar o nó que está dentro do satélite. Eu acho que a Blockstream deve ter alguma maneira de mandar esse dado para lá. O que a gente não sabe é qual a forma de fazer. Ó, o Bitburger falou que tem a localização do satélite deles para ajustar a antena. Legal também. Você vai lá, faz a direciona a antena, comunica com o satélite e baixa, né? Conecta por IP e baixa o seu nó para sincronizar com o nó que tá lá. A partir do momento que ele enxergar o nó, né? Ó, tá aqui, ó, menos 50 dBm, tá até aqui configuração, 9.1 dB e tal. Aí a configuração para copiar, né? Não roubar, copiar. Então, Cypherpunk, eu acho que sim, a Blockstream tem uma maneira de se comunicar com o satélite, porque o satélite precisa conseguir puxar a informação das transações e os blocos para poder se sincronizar, né? E aí, a partir daí, ele fica mandando o beacon da comunicação dele. A gente talvez não tenha a chave para poder fazer um upstream, mas conectar e fazer um downstream de lá para cá, eu acredito que sim. Eu acredito que sim, tá? Então, estão aí as informações que vocês precisarem. E, cara, é um projetinho interessante, pô. Ao invés de conectar pela internet o seu nó, as pessoas não conseguem fazer upstream, isso. Só a Blockstream, é isso. Eu acho que as pessoas não fazem upstream pro satélite. A Blockstream, sim. A gente não vai ter a chave pra fazer. Mas a gente consegue conectar e fazer downstream como esse cara fez em Santos, né, conectando o nozinho lá.
conectando em Santos. E aí é muito louco, cara, porque você pode ter o seu nó, fazer a transação, o nó pode assinar a transação localmente, você pode pegar ela e fazer, publicar depois, até pelo celular, na internet, qualquer outro lugar, mas você pode receber Bitcoin, fica independente da internet para receber Bitcoin. Exatamente, João Mino, você não precisa de internet. Você vai ter um nó Bitcoin, com todo histórico, com os seus satoshis, você pode receber satoshis diretamente no seu nó Bitcoin, no seu endereço do nó Bitcoin, ele vai se atualizar, você vai ver a quantidade de Bitcoin que você tem nele, sem depender de internet. Para transar, se você quiser mandar esse Bitcoin para algum lugar, você vai ter que assinar essa mensagem e mandar pela internet para algum lugar, porque você não vai conseguir mandar de volta pelo satélite. Ainda. Ainda. Eu acho que é ainda. Acho que em algum momento a gente vai conseguir fazer upstream e mandar direto pro satélite. Aí, meu amigo, aí a coisa muda de figura. Ah, mas você pode conectar na wallet, você pode assinar no seu nó, pegar a transação assinada e aí você manda pelo próprio celular. Para qualquer lugar que tenha uma conexão, aí um nó, aí você publica. Aí você manda a transação para a rede, né? Mas para assinar a transação, você também não precisa de internet. Só vai precisar para fazer broadcast dessa transação na internet. Tá? É muito legal. Isso. É, Cypherpunk, então, desse nó que tá puxando as informações diretamente do satélite, ele só tá sincronizando o nó, ele fica de maneira passiva. Mas você pode usar esse nó para assinar a transação. Só que para propagar a transação, aí você precisa ter uma wallet com internet. Que pode ser no seu celular, pode ser um nó de alguém, do vizinho, e você pode até copiar e colar num smart card e mandar para alguém que essa pessoa propague. Então, você pode sim assinar a transação, você só não consegue propagar a transação porque ela não está na internet. E como o nó não se comunica de volta com o satélite, ele só puxa a informação do satélite, ele não manda a informação para o satélite, você não consegue propagar a sua transação. Mas você consegue assinar a transação. E aí você pode mandar por qualquer wallet de qualquer lugar que esteja conectado na internet. Não qualquer wallet. Tem um wallet que não propaga, né, a transação assinada. Mas tem um monte que propaga. Tem um monte. Né, aí ela só publica. Né? Pode conectar no Electrum. Pode conectar numa Electrum, sem dúvida, né? Aí você assina a transação direto nesse nó. Aí na Electrum, como é uma... Cara, você pode pegar... É um arquivo texto. Você pode pegar um arquivo texto e aí você joga em qualquer nó, de qualquer lugar. E ele só propaga. Porque como ele já tá assinado, não dá pra fraudar. É um JSON lá com tudo assinado. Não tem como alterar. Qualquer um que alterar, aquele conteúdo do JSON fica inválido. Então é só precisa de um nó que propague isso na internet. Isso é lindo demais, cara. Isso é muito legal. Tá? Então, quem tiver afim aí, saibam que está... Já foi feito no Brasil, por um venezuelano, no Brasil. E quem quiser, tem o nome dele aqui, ele chama... cadê o cara? Esse cara aqui, ó. Cesseri. Alessandro Cesseri. Alessandro Cesseri. Esse é o nome do venezuelano que mora no Brasil. Bitcoiner. Ele é Product Manager nessa empresa chamada Legend. Eu não conheço. Não sei, nunca tinha ouvido falar. Mas ele tá com esse projetinho aí. E que eu achei muito legal. De verdade, achei muito, muito, muito legal. E tá fazendo transações lá pra galera receber em Santos. E ele faz da Venezuela, porque você faz a transação na Venezuela, essa transação vai parar no satélite de alguma maneira, e do satélite vai parar nesse nó que tá em Santos. Né? Muito bem, só precisa arrumar alguém pra subir no telhado. É, mas essa parte é de menos, né? Essa parte é de menos. No GitHub da Blockstream tem o passo a passo. Legend é uma empresa tipo a Celsius do Canadá, mas não tem token próprio, pagam direto em Bitcoin. Entendi.
Ai, meu Deus. É uma CeFi, tipo a Celsius, tá? É, not your keys, not your coins. É tipo a Celsius de Land. Eu entendi. Eu nunca tinha ouvido falar. Vimos o que aconteceu com a Celsius. Vimos o que acontece quando você não é dono da sua chave privada. A iniciativa do cara é legal. Não sei, não tenho opinião sobre a empresa, eu não conhecia. Não sei se estão fazendo direito, se não estão fazendo direito. Não conheço, não tenho opinião, não sei. Tá? Mas então o bloco aí já levantou qual é que é, né, dessa empresa aí. Falou que é tipo uma Celsius, que trabalha lá do Canadá. Ah, já levou o pessoal da Ledin lá nos bitcoinheiros? Entendi. Né? João Mino perguntou ali, não sei se é possível, sou leigo. Mas meio leigo. Mas é possível quem administra os roteadores que recebem a internet em um país bloquear as transações de rede do Bitcoin por protocolos ou coisas? Sim. Isso é meio que seria uma redundância. É, exatamente. Sim para as duas. Sim, o governo que controla o backbone que recebe a internet, ele é capaz de colocar regras e limitar o tráfego. Sim, até bloquear o tráfego. Sim. E essa é uma redundância para essas questões. Tá? É exatamente isso. Isso traz liberdade de verdade. Você tá falando com satélite, cara, que ninguém vai parar. Não tem que derrubar o satélite. E aí você tem na sua máquina. Beleza, sua máquina tá sincronizando lá. Você faz a transação e manda pra alguém e sincroniza pela internet de outra pessoa. Né? Você pode até mandar. Você pode mandar a transação por e-mail para alguém num outro país que tem um nó Bitcoin funcionando. O cara pega aquele JSON e publica o JSON da internet de onde tá funcionando. Saca? Dá para fazer isso. O Peter Ukraniev mandou ali. Quero saber quanto mais vai demorar para eu comprar pão, gasolina e tals com Bitcoin. Não dá para bater o martelo de quando isso vai acontecer. Mas já dá para comprar muita coisa. Conhece o BitRefill? Ó, deixa eu te mostrar. BitRefill. Não sei se dá pra comprar gasolina e pão. Mas, com o BitRefill, você pode fazer até recarga de celular. Pagando com um monte de cripto aqui. Inclusive, Bitcoin através da Lightning Network. Você pode... Deixa eu ver. Gift cards. Você pode comprar jogo na Steam, Blizzard. Bucar um hotel, comprar na H&M, Roblox... Créditos do Skype, Netflix, Minecraft, cara, olha só, tudo isso aqui, bitrefill.com, tá? É uma porrada de coisa que você pode fazer com Bitcoin, e-commerce, você pode comprar, aqui ó, Viber ou Skype, comprar presentes, nenhum resultado, bom, não pode comprar presente, não tem presente. Mas pode comprar Netflix, pode comprar coisas do Nintendo Switch, pode comprar viagens, pode pagar Uber. Ó, talvez você não pague a gasolina, mas você paga o Uber. Tá ali, né? Dá pra passar um pano? Dá pra passar um pano? De repente dá pra passar um pano, né? Não posso comprar gasolina, mas posso pagar o Uber. Né? Então, de repente, você vai lá, põe o gift card, compra o gift card no valor lá e você recarrega o Uber. E paga o Uber com Bitcoin utilizando aí a BitRefill, né? Muda pro Brasil. Ah! Dá pra colocar aqui, é verdade, pô, aqui. Brasil. O que dá pra... Opa, mano! Oh, rapaz! Eita, obrigado! Obrigado, Bitburger! Obrigado na cara, mano! Minha nossa, aí, ó, merda! Mão pro alto aí, mano. Caraca. Ó, Peter. Aparentemente a gasolina tá resolvido. Né? A gasolina tá resolvido. Comida também dá pra comprar. Outback, iFood, Pizza Hut, Terraço Itália, McDonald's. Dá pra comprar umas paradas na Decathlon, na Ering, na Vivara. Dá pra comprar umas paradas na Submarino, Carrefour. Ou dá pra comprar pão. Dá pra comprar pão. Pronto, dá pra comprar pão. Carrefour, dá pra comprar pão no Carrefour. Spotify, Globo Mais. Agora sim, pão e gasolina. Achou, achou. Telefone.
Cara, via varejo. Pô, mano. Dá pra comprar comida, pra comprar roupa na Renner. C&A, Casas Bahia. No Açaí, cara. No Açaí, pô. Nossa, mano, nunca tinha colocado o Brasil na parada. Obrigado aí, Bitburg. Eu nunca tinha colocado o Brasil. Que viagem, mano. Re-rap, cara. Que mais? Havaianas. Ingresso.com, dá pra comprar no cinema. Pô, tem mais. Livraria Cultura. Dá pra comprar... Nossa, dá pra comprar uns doces na Offner, velho. Dá pra comprar na Onodera. Livraria da Vila, que maravilha. Ô, tô abismado aqui, hein? Cacau Show, dá pra comprar na Cacau Show também. Pronto, tá aí. Pão e gasolina. Rolou. Ó, a Kim já se interessou aqui, hein? Mandou bem. Nossa, cara, eu nunca tinha trocado essa parada aqui em cima. Nunca, nunca. Tava Estônia, nunca. Pelo amor. Cara, muito bom, muito bom. Restaurantes. iFood, McDonald's, maravilha. Pizza, cara, eu sobrevivo. Aqui, ó, quem curte, eu não sei como pronuncia, Lotitani, deve ser isso, né? Lotitani, deve ser isso. Ana Pegova, Onodera, pra quem curte aí os embelezamentos, né? Como que fala? Eu não sei, cara, eu sou meio zoado nesse aspecto, assim, eu não sei, não manjo muito, não. É difícil, né? É L'Occitane, é assim que fala. Obrigado, TBG. Viu, TBG, ao invés de tirar onda aqui do streamer que não manja da parada, o TBG veio dar uma força. O NAC foi no meme primeiro, né? O NAC foi no meme. Eu tô aqui, ó, aprendendo. Obrigado, viu? Obrigado, TBG. Você, ó, gente boa, TBG. O NAC merecia aí tá banido. Isso sim. Tá, do Clube da Kim. Primeiro meme, depois ajuda o streamer, né? Porra, mano. Conheço os manos da Bitrefill, são gente boa. Cara, tem muita coisa legal aqui do Bitrefill, viu? Em destaque. Quem é que estava aqui que tinha as planilhas de custo? Foi NAC de castigo. Quem que pôde castigo mesmo? NAC tá merecendo. Ó, quem que tá pedindo aí? Hein? Tá banido. Planilhas de custo. Me ajuda, Rico. Planilhas de custo do quê? Eu não... Tô perdido. Tô preso no L'Occitane aqui. Tô preso no L'Occitane. Agora, né, o streamer burrão aqui foi pego no L'Occitane. Eu não manjo, velho. Definitivamente, não é minha praia. Dá pra comprar vinho. Deve ser com as planilhas do Elber. Eu também não sei. O Rico vai ter que ajudar a gente falando qual planilha que ele tá procurando aí, que eu tô me perdi. Mas aí, ó, Bitrefill, pronto. Dá pra comprar aí de gasolina. Olha só, cara. Dá pra pôr gasolina no carro e comprar pãozinho no Carrefour, cara. Utilização das placas para minerar. É com o Elber. O Elber que estava fazendo os cálculos dele aí de placa de energia solar para mineração. É com o Elber que estava vendo isso no... Ele que estava fazendo esses cálculos aí, fazendo os custos todos para fazer a mineração dele lá. Tá? É, Rico, você tá boa. Porra, mano, tá bem fora de contexto, velho. Me ajuda. Tem que ser contexto. Aí eu fiquei preso aqui no L'Occitane, aqui no Lotitane. Pô, se fosse italiano, seria Lotitane, cara. Né? Não tá tão errado assim. Tô aí no sangue italiano. Aí, pô, né? fiquei preso aqui. Fiquei preso. Falou em planilha, pensou em Welber. Boa, falou planilha, pensou Welber. Então, galera, dá sim, dá, tem bastante coisa na Bitrefill aqui, você pega o cartãozinho lá, compra o gift card com Bitcoin na Lightning Network, se você quiser, e tá aí.
Então, aqueles que ganharam um Satoshi aí, ou acumularam Satoshi, né? Teve uns prêmios aqui de muito Satoshi, né? Porra, teve uns prêmios altos, teve uns prêmios mais baixos, mas teve bastante prêmio. De repente, compra um pãozinho lá, né? É, de repente, compra um café. Né? Um café. Aí tá valendo, tá valendo. Então, o negócio é interessante. Tá aí, tá na mão, tá? Tá na mão. Bom, vamos continuar no Bitcoin, então. Eu tinha outras coisas pra falar, mas vamos continuar no Bitcoin. Essas coisas de governo, tudo besteira, né? Tudo besteira. Não, deixa eu, antes de entrar no Bitcoin... Bom, vou falar Bitcoin, depois eu passo aqui. Cara, olha só, aqui teve uma discussão que eu li do Cobra. Ele começou a falar, nossa, é muito estranho ver Bitcoiners que sempre foram hostis ao aumento de bloco, debateu abrir a possibilidade de aumentar o supply do Bitcoin. Fato, né? Ah, tipo, o supply do Bitcoin é uma coisa que você não mexe. Você nem debate. Não tem, meio que não tem debate aumentar o supply do Bitcoin, né? Pô, primeira coisa escassa que foi criada na história da internet é meio que, puta, não, né? E aí, quem que falou isso? Eu fui atrás. E quem falou isso foi o Peter Todd. Peter Todd, ele não é mais tão atuante no desenvolvimento do Bitcoin. Ele já foi mais atuante há anos atrás, 2015, 2016. Ele era mais atuante, 2014. Ele era mais atuante, ele não é mais tão atuante. Mais recentemente, ele veio falar que, cara, não seria um problema você criar uma emissão fixa, contínua, sem cap total. Então, o Bitcoin, a gente sabe que chegou a 21 milhões, parou. E aqui ele faz uma comparação com a Monero. Ele diz como que funciona o tail emission da Monero. Tail emission é o fato de nunca cair a zero, né? Ela até maio de 2022, a gente até falou disso aqui na live, que a partir de maio de 2022, ela teria uma emissão contínua de 0.6 XMR por bloco, para sempre, né? Então ela viria caindo. Até maio, a partir de maio, ela ficaria fixa de 0.6 XMR. A justificativa que ele coloca aqui é que muitos bitcoins se perdem e as pessoas perdem o acesso. E que por conta disso, você não teria um aumento no supply. Você não teria uma inflação no Bitcoin. Mas não faz sentido. E a quantidade de bitcoins no mercado, caso as pessoas que perderam o acesso voltem a ter, esses bitcoins iriam para o mercado, né? Então ele tenta justificar... E ele faz um modelo de recompensa fixa, como que funcionaria o supply no longo prazo e tal. E aí ele vem falar, e por que o Bitcoin poderia aumentar? E por que poderia o Monero? Né? Aí ele fala que o supply no Bitcoin depende de um hard fork, fato. Precisa que mineradores e nós entrem em consenso sobre isso. E que se houver consenso, pode fazer através de um hard fork. Agora, o duro, meu amigo. O duro é conseguir consenso, né? É, Bitcoin perdido é deflação gratuita. Concordo, Kim. Eu tô na tua aí. Concordo. Esse cara aqui não, né, Roger Ver? Né? Não é que aumenta bloco de graça, aumenta o supply. Que maluquice, cara. Que maluquice. Mas aqui, vale a pena só... Eu trouxe a informação porque eu vi o Cobra discutindo. E aí eu fui ler a thread e descobri. Porque o Cobra não citou o nome. Aí eu descobri que era o Peter Todd. E o Peter Todd tá com essa onda agora. Salvei, Edi. Opa! Lancei semana por Shampoo, uma plataforma que permite doar coins P2P para as tremers. Gostaria de dar uma olhada? Gostaria de dar uma olhada. Manda pra mim por sussurro ou lá no Discord. Please, Lucrão, manda pra mim, sim. Eu quero dar uma olhadinha, sim, eu dou uma olhada. E obrigado pelo sub, viu? Valeu pelos 2 meses. Mas manda que eu dou uma olhada, sim, tá? Manda por sussurro aqui na Twitch ou lá no Discord, exclamação Discord. Exclamação Discord, pega o link aí do bot e entra lá no Discord e me manda lá, tá? Aí eu dou uma olhada. Valeu. Doação pra streamer sempre é bom, né? O streamer sempre quer doação. Venha a mim doações. Em Satoshi, melhor ainda, né? Em Satoshi, quem sou eu pra reclamar?
né? Aqui é só o streamer que doa Bitcoin todo dia aqui, pô. Ajuda o streamer aí, mano, né? Pois é. Streamer aqui faz doação de Bitcoin todos os dias. Às vezes mais, às vezes menos. Teve umas aí que teve até R$1.500. Ô, no final do ano? Ô, final do... No de Natal? Vamos combinar que no Natal, o streamer aqui fez presentaço de Natal, né? Esse ano, vamos ver se a gente faz outro. Ó, o Rico, vou abrir um nó pra votar essas loucuras. Pois é super importante, né? É, quantos mais nós rodarem e rejeitarem qualquer fork que os caras façam, melhor. Eu não vejo sentido em aumentar ou flexibilizar. É, cara, isso aqui não é o Ethereum. Não é o Ethereum. Não muda. Ele até explica que na Monero foi mais fácil de aceitarem porque a Monero costuma fazer fork a todo momento. Toda hora tem fork na Monero. Toda hora tem fork no Ethereum. E aí um grupo pequeno vai lá e fica só forcando e empurrando. No Bitcoin não é assim. No Bitcoin, cara, para ter um fork no Bitcoin precisa... Pô, é muita conversa. É muito desenvolvimento. É muita coisa para ter um fork no Bitcoin. E um fork desses, sinceramente, na minha visão, eu acho muito improvável que aconteça. Muito improvável. Né? Pois é. Nós não votam, eles recusam, certo? É uma espécie de voto, tá, Kim? É uma espécie de voto, porque você pega a porcentagem de nós na rede que passaram a recusar. Não é que recusa, é que como ele não implementou o software do fork, é uma espécie de voto. Você vota com a versão de software que você está rodando no seu nó. Então, é um voto. Ele conta, né? Ele conta. Porque é consenso, né? Quanto mais máquinas votando no consenso, melhor. Então, é uma espécie de voto. Não é que você nega, é que você ativamente passaria a participar do novo consenso da nova rede se você implementar ou atualizar o seu software, fazer um upgrade para a versão que aceita essa nova rede. Então, se você não atualiza para essa versão, você não está votando, você não está participando daquela rede. É, você não participa do consenso, você não está votando, você não é um membro atuante. Você vota com a atividade que você... com a sua participação na rede. Tá? É isso. Tá? Por isso que é diferente. Ó, o Lucrão disse que essa plataforma vai possibilitar ativar dispositivos com essas doações. Eu vou querer entender melhor depois como que é essa parada. Entendi. Tá? Então tá aí informações do senhor Peter Todd. Vou colocar o link também na tela. Eita, errei. É essa. Tá aqui, ó. Do Cobra. Falando sobre... dando a opinião dele sobre esse assunto. Né, foi ontem essa conversa aqui, ele mesmo não expôs, mas eu acho que a gente tem que trazer isso para pauta. É, assim, era óbvio, todo mundo pode ter pensamento diferente. O pessoal do Ethereum é uma comunidade monstruosa que acha que tudo bem ter supply infinito e poder fazer fork o tempo todo. Faz parte da cultura do Ethereum, faz da cultura deles. A cultura do Bitcoin é diferente. A cultura do Bitcoin, ela prevê forks somente em casos de necessidade e para implementações que sejam extremamente necessárias para a rede. Né? O próprio Taproot, a gente achava que ele ia funcionar de uma maneira e os caras limaram o Taproot, um monte de coisa, e não entrou. Né? O Rico falou sobre o fork do BCH, seria legal uma explicação, estava pensando no significado. Daniel Fraga ter divulgado ele na sua rede do YouTube. O Daniel Fraga, ele é fã do aumento de bloco, tá? Por isso que ele incentivou e foi pro lado do Bitcoin Cash. Existe uma live antiga minha, Rico. Eu não vou lembrar o número. Talvez o Elber saiba, talvez ele tenha planilhado. Em que eu expliquei exatamente o passo a passo
e como aconteceu toda a discussão para a implementação da SegWit e fork do Bitcoin Cash. E eu explico no detalhe como isso aconteceu, quando aconteceu, e até trazendo o fato de que eu estava presente em Nova York, na Consensus de 2017, quando houve a reunião a portas fechadas para o New York Agreement. Eu estava lá naquela data, eu estava lá. Estava lançando o produto de identidade digital do Original Mine, no meio de todo mundo fazendo ICOs, e eu estava lançando o produto sem ICO, né? Eu estava lá. E eu acompanhei muito de perto todas as discussões referentes ao aumento de bloco do Bitcoin, desde quando aconteceu, em 2015, a BIP 101, e eu venho acompanhando. Eu era, inicialmente, a favor do aumento de bloco. O meu primeiro ponto foi a favor do aumento de bloco, isso em 2015, tá? É Bitcoin XT, na época, Unlimited. Eu fui a favor. Uma semana depois, eu consegui ser convencido de que não era por aí o caminho. Ah, foi mais ou menos assim. Vocês acharem postagens minhas muito, muito antigas do Facebook, lá do canal Bitcoin Brasil, você vai achar postagem minha defendendo o Bitcoin XT e questionando, numa conversa inclusive com o Micarone, sobre o aumento de bloco. Mas eu fui convencido de que o aumento de bloco não era bom, e o porquê, assim, com os argumentos que foram usados, porque o Bitcoin XT era um ataque à rede do Bitcoin, na época, e eu venho acompanhando. E tem uma live que eu conto toda essa história, da 2015, Bitcoin, BIP 101, Bitcoin XT, Unlimited, 2017, New York Agreement, ataque do Jihan Wu com o Roger Ver, por que que a SegWit era ruim para a Bitmain, por que que não era do interesse da Bitmain a SegWit, por que que o aumento de bloco estava travestido com a não implementação da SegWit, por que que o Roger Ver mais o Jihan Wu resolveram atacar o Bitcoin naquela época em conjunto, e como que isso se deu, tal, e o desfecho disso, a gente vê hoje, a gente sabe como funciona, tá? Mas essa tá no YouTube, você vai achar ela no YouTube, é uma live bem antiga, mas vocês devem ter o número dela em algum lugar, eu não tenho, eu não lembro, tá? São 263 lives aqui, de 2-3 horas de conteúdo, é difícil lembrar, mas eu expliquei isso há bastante tempo, tá? Mas tem a... Esse recorte da história tem ele inteiro. Eu nem lembro se ele já foi pro canal de cortes, pra ser sincero. Pode ser que tenha ido pro canal de cortes, não sei. Lembrando aqui, temos um canal de cortes. Temos um canal de cortes. Se você soltar a exclamação cortes no chat, o bot skatista vai te passar o link pro canal de cortes, o link pra uma planilha pra você sugerir cortes. Ah, mas por que, Ed, que eu vou sugerir cortes? Porque se você sugerir cortes e o corte for feito, eu tô pagando aqui R$1 em Bitcoin, R$1 em Bitcoin, por sugestão de corte. Não tô falando que você tem que cortar e me mandar o vídeo. Não tô falando. Tô falando, cara, tem a planilha, exclamação cortes no chat. É só preencher a planilha com o título, da onde até onde corta, a descrição e umas tags. É só isso. Só isso. Tô lá R$1. R$1 em Bitcoin. Aproveitando que o Bitcoin tem desconto, né? Vamos combinar. É, R$1 em Bitcoin por sugestão de corte. Então, sugeriu, tô pagando. Tá? Sugeriu, só sugeri. Então, Rico, se você achar essa... Se não tiver no canal de cortes, óbvio, né? Se não tiver no canal. Se você achar... Achar legal o corte. Sugerir o corte lá na planilha. Depois eu te mando mais R$1 aí. Quantos cortes quiser, tá? Não tem limite de corte, não. Pode sugerir quantos cortes quiser. Se vocês olharem na planilha aí, a galera tá... Não dá. Mas preciso botar o Marcelo pra trabalhar. Então, vi o corte. Sugeri o corte. Tô recompensando quem ajudar o canal com R$1 por sugestão de corte. Você já assistiu, pode ganhar lá mais R$1 lá. Vai colecionando, sugeriu 50 cortes, 50 conto, mano. Pô, já vale uma pizza, né? Tá valendo, tá valendo. Já assistiu mesmo a live, pô?
sugere lá. Tá? Mas tá aí, então é uma forma de recompensar diretamente quem ajudar o canal, sugerindo. Por $1 eu corto até e posto no Instagram, Kawaii e tudo mais. Por $1. Pô, mano. Tá bom, hein, pô. $1 é 5. É interessante. Eu gosto dessa aí também, hein, Peter. Gosto dessa aí também. Posso montar um programa. Posso mandar um programa. Hein, mano? Monto aí. Eu tô precisando. Ô, eu estou precisando. Inclusive, estou precisando de um media manager para este canal. Eu vou te ver, eu sou uma vergonha nas redes sociais. Eu preciso de um media manager. Esse fork seria completamente inútil hoje, após a supremacia do Bitcoin no mercado? Tem gente que usa. Tem gente que prefere Bitcoin Cash para fazer transferência. Tem gente que usa. Mas também tem gente que usa Solana, tem gente que usa Ethereum, tem gente que usa Lightning Network. Assim, né? Eu prefiro usar Bitcoin com a Segwit e pagar um centavinho lá, né? 7 centavos, 17 centavos. Ed Oz, conteúdo legal sobre uso de mixers. Talvez podemos cobrir em algum futuro episódio, só uma ideia. Cypherpunk, existe uma live, essa tá... Não é uma live, é uma live. Já está cortada, está no canal de cortes. E eu explico mixers, falo como trazer privacidade para o Bitcoin, explico e mostro como utilizar a Samurai Wallet, demonstro, inclusive, uma falha que tinha na Wasabi e como que ela foi desmixada pela Chain Analysis. A gente rastreia a wallet, a gente desmixa a parada. Ah, sobre como o mercado está utilizando hoje em dia. Entendi. Talvez pegar... De repente a Chain Analysis tem algum report novo. E aí a gente pode comentar isso aí. Mas tem... Bom, de qualquer maneira, para quem quiser assistir, existe uma live. Ela está separada em 4 episódios. Está cortada, né? Em 4 cortes. Está tanto no canal de cortes quanto no canal principal. Tem uma playlist que vai desde privacidade no Bitcoin... ferramentas de privacidade no Bitcoin, como utilizar o mixer e como desmixar baseado em uma vulnerabilidade que tinha na Wasabi há tempos atrás. Então tem tudo isso aí numa live. Essa já tá cortada direitinho, né? Mas sim, essa trazer, discutir sobre o uso de mixers, eu acho que é legal. Principalmente, a gente sempre discute os relatórios da Chain Analysis aqui, né? A gente sempre discute, eu acho que a Chainalysis, a Elliptic, a CipherTrace, eles sempre fazem relatórios muito bacanas sobre índice de crimes, o que está acontecendo. Seria legal mesmo trazer alguma coisa falando de... Ó, da utilização dos mixers, né? Ó, não li o relatório, precisaria ler o relatório deles. Mas tá falando que os mixers estão recebendo mais cripto do que nunca, né? Tem um moving average de 30 dias aqui, mostrando que tá bastante uso aqui. Chegou em janeiro desse ano a 50 milhões, podemos dizer aqui. E aí fala que 51,8 milhões. Eu acho correto. Eu, inclusive, vou mais longe. Eu acho que você tendo o seu próprio nó Bitcoin, ele poderia ter lá a... Pô, como que é o nome? É Ronin? Não é Ronin. É Ronin. A infraestrutura da Ronin, instalada junto com a Wasabi, e você recebe o Bitcoin no seu nó, e ele já automaticamente passaria pelo mixer e já deixaria os Bitcoins prontos para você utilizar, já passados pelo mixer. Eu acho que é o melhor dos mundos. Você ter o seu próprio nó instalado, com... podendo negociar, né, diretamente, fazer pagamentos pela Lightning Network e receber o Bitcoin, o endereço Bitcoin, ele já passa pela estrutura da Samurai Wallet, né, através da Ronin, lá da infraestrutura deles, e já faria o trabalho de CoinJoin e deixaria o seu Bitcoin pronto para você usar pelo CoinJoin na hora que você quisesse. E fica lá automático. Chegou lá o Bitcoin, ele já trabalha, já passa pelo mixer e já deixa pronto. Assim você automaticamente já teria
o seu Bitcoin de maneira totalmente privativa. Com uma privacidade e confidencialidade garantidas. Eu sou ultra a favor. Um processo absolutamente automatizado, utilizando o CoinJoin. Né? O que você precisa e como funciona para ter esse nó? DBG, eu vou caçar aqui. Fiz um post, eu não tenho ele, mas eu sei que eu tenho ele no Instagram. Ó. Peraí que eu vou achar. Vou achar. Tem um post meu no Insta. Por que você não tá carregando? Aqui, ó. Não é meu. Eu fiz esse post. Mas a estrutura não é minha. É de um cara aí de um Ministério dos Nós. Ele mostra aqui uma estrutura de como montar um nó. Um monte de coisas, um monte de funcionalidades aqui. O mixer da Umbrel utiliza essa estrutura da Wasabi, tá? Da Wasabi, não. Da Samurai. Pra você misturar se você quiser. Você contribui com o mercado de mixer e tá lá disponível, tá? Então você tem lá o seu Bitcoin Core. Pra você fazer pagamentos, tem essa instrução aqui pela Lightning Network. Você pode ter lá o BTC Pay Server pra você receber Bitcoin. Estrutura pra você receber. Estrutura conectada da Lightning Network. Estrutura para você gastar o seu Bitcoin através da Samurai Wallet, com o Samurai Wallet Dojo, com a Whirlpool fazendo o gasto do Bitcoin através de uma estrutura com mixers. E você pode guardar o seu Bitcoin através de uma estrutura com o servidor Electrum, com Fulcrum, Sparrow Wallet e Hardware Wallet para Cold Storage. Então, essa infraestrutura inteira aqui, tendo como centro o seu Bitcoin Core, ela é completa para você, inclusive instalando aqui o Mempool Space para você ter o seu próprio Block Explorer, tá? Então você tem no seu nó Bitcoin, o seu Block Explorer, a sua estrutura com Hardware Wallet, é que a câmera tá na frente, mas é a Hardware Wallet, utilizando para fazer Cold Storage, utilizando a Sparrow Wallet para CoinJoin. Você tem a estrutura para receber o Bitcoin com o Bitcoin Pay Server, que vai criar um endereço para as pessoas te pagarem Bitcoin diretamente e você receber lá. Com a estrutura de pagamento através da Lightning Network, com várias wallets aqui. Com a estrutura para você gastar o Bitcoin, passando ele pelo mixer através da estrutura da Samurai. Essa infraestrutura é maravilhosa. E aqui tem um link. Eu vou pôr na tela também. Onde o cara explica como que funciona essa infraestrutura inteira. Eu vou pôr o QR Code na tela para vocês, ó. Ó, e aqui tá o passo a passo inteiro, ó, da playlist. Tá? Oita, skip ads. Skip ads. Então aqui tá o passo a passo da infraestrutura. Vamos colocar o Fulcrum Server, Sparrow Wallet, Mempool Space, Samurai Wallet, BTC Pay Server. Tá aí. O cara vai, cara, no passo a passo, com recorte por recorte, item a item, de como montar essa infraestrutura. Tá? Tá aí o QR Code. E o cara mostra aí essa infraestrutura no passo a passo. Tá lá no meu Insta, se você quiser achar o link pra isso. E também tá no... Tá o cara explicando aí. Beleza? Não vou fazer o watch party disso aqui, que é longo. Tá? É longo. Mas, de novo, tá aí o QR Code. Vou colar o link no chat também, quem quiser pegar o link no chat. Pega o link no chat aí. Tá? Por qual canal mandamos sugestões? Existe um e-mail de contato direto? Sugestões do que, exatamente? De pauta? Sugestões de pauta através da DAO. Sugestão aqui pro streamer pode ser pelo Discord. Tá? E aí, Tuco? Bem-vindo, bom dia. Pode ser pelo Discord mesmo.
Oh, obrigado, Tuco. Obrigado pelo resub aí, 14 meses. Ó, oh, não deixa de pegar o ticket, o sorteio da Ledger é amanhã, hein? Tô avisando, quem tá no chat assistindo a live nesse momento, não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que acontecerá amanhã, amanhã é dia de sorteio. Tá? Já estamos com quantos? Nossa, será uma dessa aqui. Estamos com 78 pessoas. Sabe de quantas? 370. Então, deixa de vacilar, você que está aí no chat, escutando a live neste momento e não pegou o seu ticket gratuito, você é membro do bloco, está com a inscrição ativa, ganhou inscrição de presente aqui dos membros do bloco. Está com a inscrição aí. É só da exclamação sorteio no chat. Essa LED sorteio. Já é minha. Tá? Inscrição. Exclamação sorteio. No chat, exclamação sorteio no chat, entra no link, pega um ou mais tickets, é de grátis, mais tickets, você vai usar bloquitos, e você já tem um monte de bloquito aí que você usa para assistir a live, né? Quanto mais tickets, mais chances, mais tickets, mais chances. Tá? Então, galera, manda ver aí. Não tá rolando pra dar resub dos Estados Unidos aí, André Julião? Eu não manjo, eu não sei. Tá? Mas, ó, galera, não deixem de pegar seus tickets para o sorteio. Ó, são 79 pessoas que já pegaram ticket. Tá aí na tela, tá aí na tela. 79 pessoas pegaram ticket. Que podem pegar o ticket, mais de 370. Mais, agora mais ainda, né? Takushi, obrigado, Takushi, obrigado. Obrigado. Aí, ó, o Takushi mandou 5 subgifts. Aí, quem que ganhou? O Verco, o Warlock, o Sandu King, Belarkness e o Hash Bomb. O Hash Bomb. Agradeçam o Takushi aí que vocês ganharam subgift. Agradeçam o Takushi. Não deixem de pegar os seus tickets para o sorteio da Ledger Nano S Plus, que vai acontecer amanhã aqui no programa. Amanhã, dia 15 do 7, amanhã. Tá? Não vacilem. Tem uma galera, 80 de 370, vou falar que tem uns 300 aí vacilando. E não é culpa minha. Não é culpa minha, é de graça, cara. É só entrar lá e pegar o ticket, cara. Você ganhou a inscrição, você é membro do bloco. Né? Tá na dúvida se tá com a inscrição ativa ou não? É só escrever qualquer coisa no chat. Se você tiver com o Bitcoin na frente do seu nick, se tiver o badge do Bitcoin, você tá com a inscrição ativa. Né? Pegue o ticket. Pegue o ticket, marreco. Pegue o ticket. É de grátis. Essa hardware wallet custa mais de R$1.000 se for comprar aí no Brasil. Né? Só que tem um detalhe, ela não existe mais. A Genesis Edition foram só produzidas 10 mil. Todas já foram vendidas. Eu consegui garantir 6. Uma pra mim, uma pra gente. E 5 pra sortear pro bloco. Duas já saíram. Vai sair a terceira. Kim! Olha Kim! Presenteou o TBG. Kim, oh, Berline, de um obrigado, Kim. Olá, TBG. TBG. Olá, olá, olá. TBG, agradece a Kim aí, cara. A Kim acabou de te tornar membro do bloco aí, ó. Você tá com subgift. Aí pode pegar ticket lá pro sorteio, TBG. Tá ativo, cara. Tá ativo. Obrigado, Kim. Valeu, valeu. Tá? Então tá aí, galera. Ó, compartilhei aqui. Hoje vou fechar a live só falando de Bitcoin, tá? Vou deixar os outros assuntos aí. É tudo... Ah, falar de Twitter. Deixa pra lá o Twitter, né? Bom, que eu ia falar só da Celsius Network. Última notícia da Celsius, que não é Bitcoin. A Celsius preencheu a parada pra abrir falência lá nos Estados Unidos. E com plano de recuperação pra continuar atuando. Então era essa a notícia. Os caras preencheram os formulários lá nos Estados Unidos, que é um tal do formulário 11 lá,
para dizer que abriu falência e que vai ter um plano de recuperação. Então, a galera que tinha fundos na Celsius, pode ser que em algum momento receba, e só que pode demorar muitos anos, cara. Pode demorar muitos anos. Vai ser a lá Mt. Gox. Então, fecho a live aí com essa notícia para vocês. E aí, né, para não falar, ah, o Ed só fechou a live, vamos fechar a live direito, né? E vamos fechar a live aí com mais uma Shitcoin Horse Racing aqui do episódio 263 do Morning Crypto, onde você aí pode escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho, qual a criptomoeda que monta o cavalinho, e com isso vai influenciar diretamente a performance do cavalinho, né? Então, para poder participar, é só escrever cavalinho no chat. Escrever o cavalinho no chat. Voltei pro sistema antigo. Escrever o cavalinho no chat. Tá inscrito. Inscrever o cavalinho no chat, tá inscrito. Olha o Mobot. Não saiu, tô desgraça. Tirei o Icebot e ficou o Mobot. Vou arrancar esse bot no dente. Que raiva, mano. Tirei os bots tudo pela Twitch, os bots continuam ativos, mano. Voltou. Agora é o Mubot. Então manda cavalinho no chat aí. Já mandou cavalinho no chat. É, você vai poder escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho. Então vamos descobrir quem vai ser o primeiro. Thiago BTT. Manda pra gente, BTT. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco? Só escrever no chat aí pra gente. Sortiago de novo, né? Mano, esse Mubot, que raiva, cara. SEC? Que raio de moeda é essa, mano? SIC? Existe uma moeda chamada SIC, eu nunca tinha visto. Pode ser qualquer moeda das top 100 do Market Cap. Ô, Takushi! Presenteou o André Julião aí, ó. Obrigado, Takushi. Obrigado. 84 gift. Olha lá, cara. 14 meses, André Julião. Obrigado, cara. 27 gift subs in the channel. Obrigado. Olha lá, André Julião também, membro do bloco aí. Vai poder pegar seus tickets para o sorteio da Ledger. Manda ver. Coroa sueca. Interessante. Vamos ver quem vai ser o próximo. Edu Hirata. Nossa, Edu já foi sorteado uma vez, hein? É sorte dos Edu aí? E aí, Edu, qual criptomoeda? Ó, já vai atualizando a live, hein? Dá um F5, dá um refresh aí na live e tal. O SDC, mano. Stablecoin. Variação. Opa, o SDC. Variação da stablecoin vai montar o cavalinho azul. Ambicioso. Ambicioso, Edu Hirata. Meu Deus, mano. Sabe de algo. Tu como quer, que o bot acabou de chegar, mano. Vai chegar escolhendo já, Tuco. Vai chegar escolhendo. Manda aí, Tuco. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho verde? QNT? Não tenho a mínima ideia o que é QNT, cara. Todo dia tem umas moedas diferentes nesses top 100, né? QNT. Então, tu que escolheu QNT vai montar o cavalinho verde. E vamos ver quem vai escolher a moeda que vai montar o cavalinho caramelo. Jouzeira é ele! Cavalinho caramelo tá na tua mão, Jouzeira. O cavalinho das ruas, é o cavalinho caramelo. Qual é? Manda pra gente aí. Sol. Então, Jouzeira escolhe a Sol, que vai montar o cavalinho caramelo. Então, já estão abertas as apostas. Olha lá. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco montado pela SIC, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul, exclamação bet azul, que está sendo pilotado pela USDC.
Ele sabe de algo, hein? Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho verde da KNT, exclamação Bet Verde. Ou se você acha que quem vai ganhar o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, montado pela Sol, exclamação Bet Marrom. E a quantidade de bloquitos. Lembrando que passou a primeira volta, eu fecho as apostas. Então, galera, sem mais delongas, vamos descobrir aí quem que leva hoje. E é dada a largada! E sai na frente o cavalinho verde da KNT, que o Tuco escolheu, minha nossa! Os outros vêm aí no páreo, o cavalinho caramelo da Sol buscando, hein? Caramelo buscando! E tá lá, nariz a nariz, mas assim que vai passando o cavalinho verde, cavalinho branco aí na frente, vai passar a fechar a primeira volta com SIC, KNT, USDC, minha nossa, fechei as apostas aí, ó. Meu Deus, é turbo nesse cavalinho, minha nossa, que isso essa SIC, mano. Cavalinho da SIC disparou e lá foi também a KNT, deu uma disparada e Sol vem vindo pela segunda posição. Sol vem disputando a segunda posição, não quer perder. SIC vem na primeira posição aí. E aí, como que fica? Como que fica? Parece que SIC vai levar, hein? Segunda, a briga tá entre a segunda posição. Segunda e terceira posição. É Sol? É o SDC? É Sol? Não, Sol é o cavalinho caramelo, mano. É os cavalinhos da USDT e KNT. Ai, meu Deus, tô maluco. KNT vem aí em segundo lugar. Primeiro lugar SIC, segundo lugar KNT, terceiro lugar o cavalinho azul da USDC e no quarto lugar, coitado do cavalinho caramelo da Sol, mano. E lá vai o caramelo, vai, empurra, mano, fecha essa corrida, cavalinho, pelo amor de Deus, cara. Resolveu correr agora, né? Na última curva. E fechou aí, ó. Primeiro lugar, cavalinho branco da SIC. Tô pagando. Ó, a galera foi na SIC, pesado aqui, ó. 5.982 bloquitos de 22 participantes. 45% apostou que o cavalinho branco da SIC ia levar. Tá pago. Paga, Marreco, passe os seus bloquitos. A Sol crashou, né, Jouzeira? Pois é. A Sol crashou. Coitada da Sol. Coitada da Sol. E eu vou fazer assim, ó. Vou abrir já as apostas pra Matic. Tava com Matic na pauta, porque a só pra comentar, a Matic passou no programa de aceleração da Disney. A Matic não, a Polygon. Então, a Disney Studios vai fazer um programa de aceleração de blockchains e NFTs e coisas assim. Então tá aberto pra Matic. Cadê? Tá aberto pra Matic, porque a Polygon passou lá na... Pode ser que a galera deu uma empolgada com a Matic fazendo parte da Disney. De repente vai que a Disney Studios resolve utilizar a Polygon como blockchain principal pra lançar os NFTs e projetos aí da Disney. Já pensou? Né? Galera tá indo pra Polygon aí com força. Como os caras passaram na aceleração lá, vão participar do processo. Então vamos abrir aí Matic, vamos deixar Matic aberto para amanhã. E vamos para o sorteio dos Satoshis de hoje. Tá? Então é só, se você quer participar do sorteio de Bitcoin, serão 2.263 Satoshis. Satoshis para o sortudo ganhador aí dos Satoshitos de hoje. Então deixa eu abrir aqui a contagem regressiva. Eita, que eu errei o botão. Não era esse que eu queria, tá? Mas fica ele também contando, já que tá fazendo barulho. Vou reiniciar ele quando der 30 segundos. E aí dá certinho que é 30 segundos. Errei, foi tudo, né? Vai de novo, agora sim, agora vai dar os 30 segundos aí. Então é só mandar Satoshitos no chat. Escreveu Satoshitos, ele te inscreve aí no sorteio
de Satoshis que acontece na live de hoje em mais quantos? 10 segundos. 10 segundos. Só precisa escrever Satoshitos uma vez. Satoshitos uma vezinha. Então, mandou aí que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshito a live de hoje? É ela! Ninguém menos que Mãe Investidora! Parabéns, Mãe Investidora! Parabéns, parabéns, parabéns! Olha lá! Mãe Investidora, tá no chat? Tá no chat, Mãe Investidora! Tá no chat! Parabéns! Ganhou o Satoshi de hoje! Aí, ó! Já tô te mandando na Twitch neste exato momento, Mãe Investidora. Tá? Lembrando que para sacar esse Satoshi tem que ter uma wallet na Lightning Network. Ó. Tá, tô te mandando o link. Então, o que você vai fazer? Baixa aí a Zibid. A gente recomenda a Zibid porque ela é mais fácil, né? Mas pode ser qualquer wallet que você queira na Lightning Network. Parabéns, parabéns. E vou também já completar os bloquitos, tá? Vou completar os bloquitos também. Bloquitos aí, ó. Vai dar quantos bloquitos? Opa, errei aqui. Meu Deus, quebrou tudo aqui. O filhote vai ganhar Sato Pog Champ? Vai ganhar Satoshi? Vai ganhar Satoshi, cara. Vai ganhar Satoshi. Peraí que tá, deu um erro aqui. Bloquitos. Olha lá. 4.526 bloquitos. Já dá pra pegar uma pá de ticket, hein? Mãe investidora. Já mandei. Já mandei os bloquitos, já mandei os satoshis. Você pode utilizar aí quem uma... Quem é filhote? Hype Who. E olha lá, os interesses aí. É filhote mesmo, viu? É filhotinho mesmo, né? Olha lá. Brincadeiras à parte. Kim, eu sei que você é casada, Kim. Eu sei. Eu tô zoando só, tá, Kim? Eu tô zoando. Mãe investidora, uma wallet Lightning Network. Você pode aí... pode ser a Zibid. Eu já recomendo, é só dar uma pistolada aí na tela. Pode ser a Blue Wallet, pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, pode ser a Zap Wallet, Breeze Wallet, Blue Wallet, Wallet of Satoshi. Qualquer wallet compatível com a Lightning Network, você vai pistolar o QR Code e os Satoshis vão ser transferidos para você imediatamente. Imediatamente, tá? E também já mandei os bloquitos para você poder pegar mais tickets para o sorteio da live. Poder pegar do sorteio da live, da Ledger, né? Poder pegar mais tickets pro sorteio da Ledger. Então, já mandei aí. Tá valendo. Tá? Esse bot tá achando a palavra Satoshitos. Não é possível. Eu também acho... Mano, não sei por que ele tá fazendo isso. O bot não consegue falar Satoshi, cara. O bot é doidão. Que isso? Se é legal um sorteio de bloquitos... Na véspera do sorteio. Mas eu faço sorteio de bloquito, ganha todo dia aqui também. Ganha bloquito, ganha Satoshi. Todo dia tem bloquito com Satoshi. Tá querendo mais sorteio, né? Né, Rico? Eu tô de olho. Os caras querem mais sorteio. Libera mais bloquito aí. Né? Os caras tão querendo bloquito Satoshi. Extra. Satoshi, se ela fala, né? Põe Satoshi com um C. Escreve Satoshi com CH. Pra ver se fala. Talvez ele não consiga falar Satoshi com SHI. Mas talvez Satoshi com X ele fale. Satoshi. Olá. Ele não consegue falar Satoshi com SH. O SH que quebra. É, né, cara? Os caras, Jeremy Powell aqui, só na impressora de bloquito, né? Pois é.
Sortear ticket seria legal. Pois é, né, Rico? Eu tô ligado. A gente já tem oportunidade, já tem corrida de cavalo, tem as apostas para vocês perderem os bloquitos, né? Tem sorteio, de Satoshi todos os dias, que a pessoa ganha bloquito, a pessoa que ganha Satoshi também ganha bloquito. Então ganha Bitcoin, ganha bloquito, e aí na corrida de cavalo e nas apostas diárias aí na variação da moeda é para perder os Satoshis, né? Um ou outro ganha, um ou outro se dá bem. É Setor 50%, né? circunflexo XI. É, também não dá certo não essa aí, Afonso Neto. Também não dá certo não. Então, galera. Opa, deixa eu tirar isso daqui da cara. Eu super agradeço a Senhor participação de Bot, todos. procure uma fonoaudióloga Lu. Sato Vap Nation e Catoxito. Minha nossa, mano. É a psicóloga falando, né? É doído, não é, Tuco? É Coração de doído. mãe, sempre cabe mais um. AWB400 ocupa pouco espaço, venha de DM. Agora é WB400 no espaço, muito em breve. Eu tô de olho aí, Welber. WB400 não é que ocupa pouco espaço. Para WB400 no espaço. No espaço. Aí, tô de olho, tô vendo. Então, galera, eu fico por aqui. Obrigado pela Não se participação de enganem, todos. é tudo feito para perder bloquitos. É, enquanto uns perdem, outros ganham, né? Os bloquitos só trocam de mão. Enquanto uns sorriem, outros ficam tristes, né? É, faz parte do jogo. Welber só apareceu no final da live para fazer promessa. É, pra galera, pra poder apresentar o WB400, né? Super momento. Momento, você acha? Ele é bobo? O Welber de bobo não tem nada, não, cara. O Welber de bobo não tem nada, não. Ele apareceu um momento estratégico pra falar WB400. Vai que um entra, né? Vai que um entra. Então é isso, galera. Fico por aqui. Amanhã, live, sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Não percam, não deixem de pegar os seus tickets. Aqui, ó. Não deixem de pegar os seus tickets. 85 pessoas pegaram tickets. Habilitadas a pegar tickets, mais de 370. Mas quem sou eu para falar? Galera, tem o prêmio. Super prêmio. Raríssimo. Quem quer pegar? Não é comigo, né? Bitcoin. Não é comigo. Que é isso? Eu tô só sorteando o prêmio aqui. Fica por conta de vocês. Então, galera, obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua participação, obrigado por todos os subs, pelas mensagens, pelos Ed, eu posso follows. taxar aqui em for life? Pode sim, tu. Você sabe que, né? É moderador, pode. Moderador, pode. Né? Moderador, Run. pode. Então, beleza. Fica por conta. Eu confio nos meus moderadores. Eu confio 100% nos meus moderadores. Palavra de moderador, pra mim, é lei, tá? Confio 100% nos mods do canal aqui, tá? Então é isso, galera. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. Juízo com seus investimentos de bloquitos. Olha a austeridade. Bem-vindos amanhã na live do sorteio. Não percam o sorteio. Até mais. Amo Criptomoedas. vocês. Ótima quinta-feira pra Bitcoin. vocês. Tchau. Que é isso?